Muito boa noite, Guardiões. Vamos começar o 49º, lembrando que no 50º todo mundo ganha um ponto de atributo, episódio de Jade Regent. Meu nome é Caio e vamos aqui introduzir nossos jogadores que estão aqui viajando de caravana rumo a Minkai. Logo aqui, à minha direita, nós temos o Fox, jogando com a Kitsune Mirayu, a ninja. E aí, pessoal, aqui é o Fox. Tô empolgado pra ver como é que ficou o joguinho. Fiquei brincando com mapas e dei uma olhadinha como é que tá essa campanha. Vamos ver como é que fica. Os mapas de gelo são posicionados por Fox Lau, né? O Toca do Raposo aí. Contrate. Contrate, ele faz mapas agora. E depois nós temos o Vaynerd jogando com o nosso monge samurai Vaynerd. É isso. Jogando com o nosso monge samurai Vaynerd. E aí, pessoal, aqui é o Max, tô jogando com o Vaynerd, samurai do grupo, e com uma gata raivosa no colo. Animal Companion, olha só, não sabia que monge tinha isso. Depois, nós temos a Mariana jogando com a nossa Ranger Meia-Drow Zandaluri. E aí, gente, tudo bem? Aqui é a Mariana, tô jogando com a Zandaluri, e eu espero que a gente possa finalmente terminar de limpar Oni, Hobgoblin, o que mais que tiver aqui nesse subsolo, e finalmente salvar aquela bonsaizinha, coitada. Depois, nós temos o Fael jogando com o meio-elfo mago, o grande Yori. Grande mago. As fotos jogando com o Yori, e vamos ver se a gente consegue sair algum dia dessa casa das flores murchas, porque já estamos bastante tempo, né? A gente vai virar novo móvel da casa. Não é? A dungeon é grande. Esse é aquele livro de Pathfinder que o livro é praticamente uma dungeon grande, sabe? Uhum. É tipo isso. E por fim, nós temos o Peppa jogando com a ursa e orácula Elinor. E aí, galera, aqui é o Peppa jogando com a Elinor, a healer do grupo. E bora lá terminar essa dungeon. Uma coisa que eu tinha falado pra vocês na semana passada, mas no jogo passado, na semana passada, né? Deixar aqui um pouco mais claro, são os boons. Escrevi bons, né? Não boons. Os boons de cada são um dos personagens. O da Meiko, você pode utilizar, você ganha os efeitos de Inspirar Coragem dela, é pra você só, não é pros coleguinhas, tá? Então quem tiver um boom com a Meiko, eu acho que o Vaynerd tem, na minha opinião, um boom com a Meiko. Então você pode já pegar esse bônus aí, Vaynerd. Então você pode, num total de vezes igual ao seu nível de personagem, de turnos por nível, né? Usar Inspirar Coragem. Você ganha mais 3 de competência em ataque e dano e 3 de moral. E é pra ativar uma Swift Action. Beleza. Então, já tem um já. Aí tem o do Sandro, que você ganha o feat Amateur's Buckle, né? O programador. E ganha Parry Repost. Então você consegue fazer uns Parry Repost com qualquer personagem. Eu acho que ninguém se parece com o Sandro aqui no grupo. Eu acho que ninguém tem boom com ele, pelo menos por enquanto. Só se for negativo. É possível. É possível. Pior que eu acho que tem, se havia boom negativo. Você ganha uns bônus em perícia, umas coisas assim. Depois nós temos a boom com a Shalelu, que a Zandaluri já tem. E você ganha os bônus de Minforito da Shalelu. Então é mais 4 contra Goblins. E mais 4 contra dragões. Mas quando é que a gente casa com ela, Caio? É o próximo nível do boom? O próximo nível. Beleza. Aí é divisão de XP e tal, divisão de loot, coisas assim. Automática. Aí depois nós temos a Koya. A Koya, ela tem um dos mais engraçados, ela tinha de poção. Ah, meu filhinho, não sai de casa sem uma poção de visibilidade, tá aqui. Uma poção de craft elementos leves, você tá parecendo muito magro, tava assim aqui de boa strength. Então você ganha por semana quantidade de poções, né? Somando os níveis dela igual ao nível da Koya, que é 12. Então toda semana ela te dá essa de poção. Uma pergunta. Diga. O Ebert teria afinidade com ele mesmo? Será? Aí, tipo, quem pegar com a Koya vai ganhando essas poções aí. Ela não é que você ganha as poções, ela te restoca as poções, digamos assim, sabe? Ah, toda semana. Eu já tava pensando em altas artimanhas pra se revender. Não. Ela restoca as poções, na verdade. Então você, tipo. Toda semana você pode ter esse conjunto de poções pra você utilizar. Aí eu acho que o Yori não tem boom com ninguém ainda, que eu saiba. E o Yori é novo no grupo, né? Então o Yori é novo no grupo, ainda não deu tempo de fazer algum. Vocês querem fazer boom com alguém? Quer tentar fazer alguma coisa com alguém, vocês dois aí? Claro. Mas com quem?
Ô, tentar. Bom. Tentar com a Koya pode ser uma boa, né? Beleza. Então agora você tem que ir lá começar a pedir pra Koya acariciar seus pelos fofos nas próximas oportunidades. Bom jurador não tem muita, nenhum bom que vale muito a pena aqui, Yori, pelo que eu tô vendo aqui, sabe? Que isso? Imagina o Yori com uma katana na mão dando parry repost. Não, brincadeira, deixa eu ver por enquanto. A Beragem, é aqui que tá distribuindo carinho nos pelos? Na corda. Eu acho que tinha que montar também pro resto da galera da caravana, tipo, o Yori ter com a espive, sabe? Acho que pode fazer, posso fazer esse tipo de coisa. Tem que pegar lá e alterar todo mundo, mas dá pra fazer sim. Vou ir atrás desses outros booms aí com outros personagens. Bem, beleza. Então, voltando aqui pro jogo. No último episódio, vocês estavam aqui na famosa Casa das Flores Murchas, que é essa pagoda no meio da floresta, né? Em que a parte de cima dela era dominada pelas aranhas, que agora foram exterminadas, e a parte de baixo, era dominada por um Oni conhecido como Monosakaru. Peraí, que tem duas músicas concorrentes. Pronto. Por um Oni conhecido como Monosakaru. Aliás, é uma Oni que eu descobri hoje, é a Monosakaru. Vocês começaram a invadir então a parte de baixo da dungeon, né, que é dominada por ela. E, para surpresa de todos vocês, o subterrâneo desse local aí é gigantesco, gigantesco mesmo. Cabe até um pequeno forte lá dentro. Vocês invadiram o forte, invadiram a muralha e tal, lutaram contra vários hobgoblins, que são aparentemente os servos de Monosakaru, e perceberam que o local é bastante wicked, basicamente, né? Então tem várias cenas mostrando os prazeres carnais, que são aqueles que mantêm os Onis ligados ao plano material, né? Seja luxúria, seja fome, seja violência, eles são bastante ligados nisso. E viram corpos sendo destruídos, mutilados, pessoas sendo empaladas. Basicamente é Casa Bolton, os Onis, em outras palavras, assim, de Game of Thrones. E vocês invadiram aí, né? E estão continuando seguindo o caminho. E a última coisa que vocês viram foi um vale aqui perto do subterrâneo. Estão vendo aqui? 96% carregado. Sim. Agora foi. É este vale aqui. Deixa eu declarar. Deixa eu falar o vale de novo, o que tem nele. Oh, o corredor termina em uma plataforma de pedra situada acima de uma grande caverna. Uma escada de madeira, de aparência instável, desce da plataforma até o chão da caverna. O rugido avassalador de uma cachoeira a leste ecoa pela enorme masmorra. Então vocês desceram aqui por esse corredor, cheio de corpos mutilados aqui embaixo, né? Aqui tem uma cachoeira, tá fazendo um barulho enorme aí, vocês conseguem ouvir algum de vocês. E aqui embaixo tem uma espécie de vale. Estranhas cabanas construídas com vários detritos ocupam o chão desta vasta caverna natural. Uma grande cachoeira cai em uma piscina ao longo da parede norte, enquanto um poço profundo atravessa a porção sul da caverna. Não conseguem ver por causa da iluminação, mas lá no fundo tem uma ponte, né? E com simplesmente um fundo atravessando ela, conectada por dois arcos de pedra, que são essas pontes. Essa câmara é tão grande que uma pequena fortaleza de pedra foi construída ao longe. Lá ao fundo, na escuridão, vocês conseguem ver o vulto que parece ser uma pequena construção de pedra. Pequena torre de vigia, digamos assim. Ao sul, ossos sem caídas cobrem o chão da caverna em uma profusão de excrementos de animais e fungos. Cara, aqui, neste ponto que vocês estão vendo aqui, tá cheio daqueles hobgoblins que vocês enfrentaram antes, né? Todos vestidos, né? Que são os caras da os Blossom Warriors, que são esses caras aqui. Cadê? São esses caras aqui, são hobgoblins mais fáceis de enfrentar. Eles usam arco e tem essa Morningstar. E tem hobgoblins normais também aí, tipo, pelo meio. Hobgoblins que parecem ser hobgoblins tradicionais, com armaduras mais simples, armas mais simples. Aí nesse local aqui, parece uma espécie de acampamento, tá? Eles estão aí em volta da fogueira, tipo, subindo a vida deles.
E assim que vocês chegam aí, eles não notaram vocês ainda. Vocês estão aí de boa aí, tipo, eles não estão prestando atenção em vocês. Eles estão meio altos, digamos assim, pra eles. O que vocês fazem? Antes da gente pular lá embaixo, não sei o que lá, só me lembra uma coisa, a gente deixou alguma coisa pra trás? Não. A gente explorou tudo. Foi já. Tudo pego. Uhum. Tá, beleza. É que eu acho que no máximo seriam os lugarzinhos onde os carinhas estavam se escondendo pra poder atirar na gente por... pelo escurinho da parede, né? Se tinha uma sala, se quiserem, alguma coisa assim que a gente voltar lá pra ver, vocês podem fazer se quiserem. É isso. Não tem necessidade. Tá. É porque os caras saíram de lá. Então bora. É que eu não lembrava direito do mapa. Ele mudou. Eu tô tentando lembrar um pouco. É. É aquela hora, se quiser ir lá, dá uma olhadinha pra ver como que foi que o Fox fez. Valorizar o trabalho. Acho totalmente válido, vamos valorizar o trabalho do Fox. Eu não consegui me mover, cara. Olhando a sessão agora, Vaynerd e Yori, tinham gigantes. Se mataram nos gigantes aí. Ah, lembrei. Nossa, como parece que eu tô de óculos agora. Eu obviamente eu destruí, né, os bichos que estavam aí, porque eu não vou colocar de novo os bichos mortos. Aí era onde vocês enfrentaram, né, os... Aqueles caras que tiraram pelas seteiras. E aí era aquela sala com... Esse é o Hobgoblin? Desculpe, elas estão nervosas hoje. Nossa, essa parte tá totalmente diferente. Tá bem bonito. Ah, não consigo descer a escada. Tá, o máximo que eu posso chegar é aqui. Caramba, Fox, tá de parabéns, viu? Eu fico colidindo com parede. Tem umas portas fechadas aqui em cima, a gente vai pra elas, né? Alguma coisa assim. Tá mó lindo. Tô só abrindo as coisas, Caio, eu não sei onde eu tô. Nossa, eu fui pra lá vazio. Pera. Eu tô voando, eu não caí, eu tenho certeza, mas... Que a gente não foi pra essas portas aí em cima. Ah, não lembro disso não. Peraí que eu fechei o livro, só um segundo. Posso sair abrindo ou não? Não tem nada aí não, as portas elas são portas falsas. Era pegadinha, na verdade. Tinha uns ícones com essas portinhas, mas não tinha nada depois. É. Isso é porta falsa. Era pra enganar as pessoas. Você abre, cara, a porta e tem uma parede do outro lado. Tem que passar pelo meio, Max. Por aqui. É o que eu tava tentando ver em cima da parede. É porque tem uma parede invisível aí. Eu tive que fazer um armadinho. Aí depois tinha que deletar. Eu esqueci de falar isso pro cara. Fica uma paredinha bem da escada ali na frente. Cara, mas tá lindo o mapa. Tá, já lembrei como que tava. Eu não me senti, foi aqui embaixo, mas... Essa foi a sala que a gente saiu pulando. Ah, verdade, eu acho. A Mirai foi andando pela parede pra atacar os bichos lá no fundo. E Zandaluri só lembrou do final que ela ignora a cobertura e podia ficar certa do povo dentro da sala. Exatamente, de qualquer maneira, não é? Mas foi mais sacanagem. Pelados. Tipo, tem uma seteira ali embaixo no final do corredor. Dá pra ver algumas coisinhas, mas... É, tem uma janelinha bem minúscula. É. Não dá pra ver muita coisa, não. No finalzinho do corredor tem uma janelinha. Tá. Eles não viram a gente. Voltamos aonde a gente tava. Eles estão basicamente cuidando da vida deles, aí. Tá faltando alguém aqui. Mirai. Isso. Me deixa, eu não tenho visão no escuro. Pode ligar sua tocha se você quiser. Não posso, eu sou ninja. Beleza, o que vocês pretendem fazer? Tô só olhando pra eles.
Você vê eles, tipo, andando pra lá, você vê eles, tipo, um hobgoblin decapitando um porco e começando a comer ele, tipo, ainda com sangue quente dele, sabe? Você vê um hobgoblin limpando o cocô de porco do meio do negócio aqui, tipo, você acha que ele vai limpar pra não, ele limpa pra cagar em cima. É umas cenas bastante desagradáveis, vocês estão vendo por aí. Caio, tipo, quantos deles local aqui tem armas a longa distância? Todos, praticamente. Tá. Que essas criaturas estão comendo os próprios filhotes? Selvageria. Porcos, por favor. Né? Eu só vou olhar pras Andalúrias, vou puxar meu arco. Antes. Começar a engatilhar uma flecha e olhar pra ela. Enquanto o Vaynard faz isso, eu vou dar cast em Fico Windows em todo mundo. Que aí fica todo mundo imune a coisa de projétil. É, já que vamos pro cast, eu tô com cast em haste também, só pra acelerar um pouquinho. Eu sei que vai chamar a atenção de todo mundo, mas já que a gente tá nessa, vamos pro combate. Tá gritando ainda. É. Não é por nada não, mas a Elinor faz clang clang até parada, viu? Fica se coçando, né? Eu imagino a Elinor que ela senta e fica coçando a orelha com o pé. Beleza, então vocês conjuram o Haste, conjuram essa magia que a Lili falou, que eu não conheço direito. Ela é meio que uma Wall of Wind, só que fica como se fosse um cilindro de vento em torno de cada pessoa. Ah, legal. E daí, toda flecha que vier na nossa direção é jogada pra cima, mas a gente consegue jogar flecha normal. Legal, legal. Eu queria muito usar minha varinha de Fireball, mas eu não sei onde tá o bonsai, eu não quero queimar bonsai sem querer. Não é, rapaz? Bem pensado. Eu já ia te incentivar a usar a varinha de Fireball. Cara, assim, não parece que tá aí. Essa porcaria aí toda, sabe? Mas, assim, mas pode estar. Então. Mas pode estar. Ai, que nojo. A gente já tem que procurar nisso daí. Bem, então, vocês conjuram as coisas aí. Quando vocês começam a conjurar as magias, né? Os Hobgoblins... Essa função precisa de vocês, basicamente. Conjurar as magias. Os Hobgoblins voltam pra trás e percebem que tem alguma coisa aí. Alguém quer conjurar mais alguma coisa? Ou podemos começar o combate? Pode começar. Não, eu dou um tirinho. Um tirinho. Beleza, pode atirar. Essa é a sessão de surpresa. Eu peço defesa. Pode tirar. Calma, eu tô tentando lembrar como é que isso funciona. Eu nem lembrar que os Zandalus conjuram magia. Eu conjuro? Só não dá tempo. Porque assim, né? Rapaz, que ódio no seu coração. Uau! É porque 90%. Eita, meu Deus! Ups. Em quem você atacou? Eu mirei ali no Wither de Blossom 1v4. Vi aqui. Cara, e você acerta uma flecha e causa... Eu esqueci que posso fazer isso aqui, né? Apply. Pá. Causa 16 de 16. Ah, pera, já sei o que aconteceu. Ele tem mais vida do que deveria ter. Tesão da loja do conjuro é magia porque 90% do tempo é chuva de flecha. Exatamente, minha magia é essa. Mas quando dá um tempinho, a gente conjura. A gente é ranger, né? Tem umas magiazinhas. E você acerta uma flecha nele, tipo, crava uma flecha nos ombros dele, enquanto o pessoal fica procurando pra usar canas aí. E começa o combate. Então vamos lá. Podem conduzir vocês já, se quiserem. What? Isso. Espera que deu um bug muito louco aqui, já arrumo. Eita, meu. Ei, muito bom. Nossa. Uau. Como isso aconteceu, meu Deus?
Tá piorando. ele vai se modificando aos poucos. Sim. Rapaz, muito bom. Por causa do delay. Ah, saiu da tela. Beleza. Vamos ver se aqui vai funcionar. Espero que funcione. Uma dicasinha pra quem não conhece. O truque de... Se apertar o botão direito na mãozinha lá de cima, que é o Combat Tracker, aparece uma janela flutuante com suas iniciativas. Aí, oh, não... que maravilhoso. Muito obrigada. Aí você não precisa ficar obrigatoriamente naquela janela. Ela fica flutuando no seu lado. Fox, isso é lindo. Eu vou dar um jeito de usar isso assim. Beleza. Bem, basicamente agora... funcionou o que eu queria, mais ou menos. Não é o que eu queria, mas funcionou. Quando eu dou start combat, ele começa a música de combate automaticamente. Beleza, a primeira agir é vocês, Andaluri. Eu vou flechar Hobgoblins com o meu novo ódio que eu encontrei no fundo do meu coração, junto do meu profundo amor pela Chalelu. Pera aí que vamos relembrar agora. Deu cast em haste? Sim. Deu sim. Pera aí. Buffs. É que eu não sei fazer um... Tô achando buff pra setar. Ah, nem skill de bota. Lá na... Tem que puxar o haste pra sua ficha. O haste... Não, ele tá na ficha, tá. Só precisa botar o check. Sacura no... Ué, mas por que eu preciso botar o haste de novo no... Por isso fazer o ataque extra. Full ataque, bora lá. Ah, eu tenho Deadly Aim. Eu tenho Rapid Shot. PBS não vai entrar. Em qual você atacou? O que já tá machucado? O que já tá machucado. Beleza, deixa eu ver quanto que é a minha defesa que eu não lembro. Mó boa essa música, hein? Parabéns. É 20. Então, pegou o primeiro, pegou o segundo, pegou o terceiro, pegou o quarto e ele morreu! Você pode jogar o quinto em outra pessoa se você quiser. Pode ser no outro Blossom Warrior ali, o 3. Beleza, você marcou o inimigo favorito também, por um acaso? Não, né? Marquei o quê? Desculpa. Inimigo favorito não tá aí não, né? Não marquei, desculpa. Ah, então você tem mais dano, então, só pra lembrar. Provavelmente tem mais tiro no outro, então, se pode. Possível. Mas ah, já foi. Tipo, você matou não, um, não, né? Não, mano. O ódio é muito, já morreu. E o outro Goblin levou um tiro também. Então, matou o 4. 4, 4, 4... Você tá morto. Opa, peraí, não é o... Ah, eu matei o 4 errado. Peraí, eu... O nome deles é muito grande. Eu não sei qual que é o 4. É o primeiro da direita. É o 3 aqui, o líder de Blossom Warriors 3. Não, é que eu não consigo ver. Bem, quando chegar a vez dele, eu mato ele. É mais fácil. Beleza. Beleza. É a vez dele, inclusive. Ah, não, é o de trás. Cara, o de trás, ele não sabe da sua magia, né? Então ele mira o arco e atira em vocês, Andaluri. Só fico reparando a flechinha sendo jogada para o alto. E a flecha refletida para cima, assim. Ele grita alguma coisa em Goblin, indignado com o que aconteceu. Só vez. Cortou aqui. Minha vez? Mirayo. Tá. Só um movimento para cá. Mas eu ainda não vou descer e me jogar em cima deles, não. Eu vou botar defesa total. Sua vez, Elinor. Eu ando pra frente do Yori só pra eles não tentarem atirar nele. Por enquanto é só. Peraí. Vez o Hobgoblin 2. Cara, o Hobgoblin 2 vem correndo até aqui.
Hobgoblin 7 fica correndo até aqui também. Chega perto dessa escada. Hobgoblin 3 vem correndo até aqui também. Sua vez, Vaynerd. Beleza. Eu miro, puxo meu arco e atiro. Duas vezes. É, só uma pergunta, qual que é a diferença do mini shot pro rapid shot mesmo? O mini shot, você manda duas flechas juntas. Tá, não, beleza. O rapid é uma... É que o meu flurry of blows, ele conta como rapid. Ah, sim. Ataque total, mais um, e mais um do resto. Eu consegui tirar 2, 1 e 1. Caramba. Parabéns. Olha, o rapid shot você acertou. Mas outros tiros você tipo, passa longe. Assim, você tipo, atira, mata um porco lá e tal. Puf. É culpa do vento. Tem que compensar, joga um pouco mais pro lado. Beleza, vez do Ghosting Warrior, qual deles? O que tá lá atrás, né? Cara, ele vem até aqui. E passa o turno dele. Sua vez, Yuri. Cara, a gente tá meio que imune às flechas, né? Sim. Essa escada, ela tá presa? Sim. Tá bom. Ah, grease nela. Eu aumento desse. Puta que... zoeira! O Yuri conjura para as arcanas e cai uma graxa aqui nessa escada. Caramba. Beleza, esse Hobgoblin aqui, que é qual? Eu podia ter esperado o primeiro subir, né? Ah, eu quero ver eles tentando deslizar. Menino, virou festival pau de sebo. Esse aqui morre, né? Eu tava esperando pra morrer. Este aqui anda até aqui e passa o turno. Este aqui anda até aqui. Cara, eles estão se juntando todos aí no meio, sabe? E esse aqui anda até perto da escada. Cara. Oi. Cadê o Pantarok do Fox? Opa! Fox! 22 meses, acabou de ganhar um Pantheróico. Yay! Bem, esse Hobgoblin aqui chega até a escada e ele ainda tem que subir. Aí ele vai ter que fazer um climb e um acrobatics pra subir, basicamente. Climb pra subir e acrobatics pra não cair. Ok, vamos lá. Subir a escada? É. Pra subir é fácil, mas o problema é o acrobatics, né? Porque ele não vai ter que colar por causa do Grease. Ah, ele conseguiu. E eu não sei se ele vai subir agora. Não sei. É fácil o Grease do Grease pra subir. É que eu não sei se ele tá sendo tratado como objeto ou... É uma área. É uma área, não é um objeto. Não é uma arma que ele vai largar. Ah, tá. Ok. Ah, e agora bom. Vamos ver se ele passa no escalar. Escalar provavelmente ele passa. Eu achei que fosse como um objeto. Eu teria que fazer reflexo. O objeto é uma arma que ele segura, ele não tá segurando uma arma, então ele basicamente tá usando como um objeto pra escalar, terreno do chão. Aqui não fala área, fala create greasy coating on an item. Sim, a escada não é um item. Tá. Cadê? Screen, skills, climb. Mas ele não consegue subir. Ele começa a subir e escorrega. Ele fica tentando subir e não consegue. Base com o Goblin. 5, onde tá o 5? Tá lá atrás. Ele só anda até aqui. Base com o Goblin 9. Ele só anda até aqui. Virou o turno. Primeira G é você, Zandaluri. Beleza. Vou atirar no que já tá machucado e que escorregou. Eu consigo acertar ele daqui? Você consegue, se ignorar a total cover, os covers todos. Você teria cover aí pra ele, mas você ignora a cover, então. É verdade. Onde é que eu coloco aqui na rolagem que é inimigo favorito? Tem
criar, né, a isso no ataque. Dá pra criar. Quer ver? Deixa eu pegar aqui a sua ficha. Zandaluri. Ah, não. Aqui, aqui. Ah, funcionou. Ataques. Combat. Aí eu vou condicionar o modifiers e vou adicionar mais um, ó. É que o bônus dela é de quanto, né? Eu não sei. Não... Mais 4. Mais 4. Eu não sei exatamente com que eles têm mais 4, mas. Então eles só estão com quais personagens? De acordo com o coisa, Goblin. Ah, tá. Não, o dela também. Você pode colocar o seu também, se você quiser. Beleza. Aí se você clicar no seu ataque, vai aparecer inimigo favorito mais 4. Mas tem que fazer os eventos outros, né? Mas. Beleza, depois eu vejo de mexer isso no, nos bônus da ficha, que deixa arrumado. Obrigada. Beleza, minha CA é 20. Tirou o primeiro ataque. Cara, 65 de dano, meu Deus do céu. Você matou o primeiro um goblin com 3 ataques. Aí você ainda tem mais 2 ataques. Quem será o Felizardo? Pode ser esse outro aqui que tá próximo de subir. Escolhe um aí que seja mais fácil de você marcar, Kai, porque tem muitos. Eu vou atacar os mais fortes, né? Que são os. O Atra de Blossom. Beleza. Então é que ele tomou... Acho que você matou ele. Você matou ele. E você, tipo... pensa na Xalelu, pensa que eu tô lodeia goblins. Começa a disparar flechas. Tipo, você nem olha direito pra esse goblin aqui. Sabe que ele tá embaixo. Então você mira pra cima, assim, as flechas, sabe? Tchuf, tchuf, tchuf. E só vê ele gritando de dor. Ah, ah, ah! Quando acertam ele. E caramba, pega bem no olho dele. Caramba, não chama se aguentando. Vendo isso que ele já morreu, você mira no outro goblin na frente e atira. E mata 2 goblins nesse turno. Eu penso no quanto minha mulher tem razão. Que esses bichos são nojentos mesmo. Esse cara aqui atrás, ele vê o que tá acontecendo. Ele vem correndo até aqui e ele fala pra vocês. Ele fala em Tian, né? Mas vocês... Mas acho que todo mundo fala Tian atualmente. Ele fala, vamos matá-los! Pelo Shogun Suíno! E todos os goblins, hobgoblins, levantam as suas armas e gritam, pelo Shogun Suíno! Sua vez, Mirayu. Bacon! Mirayu? Fox. Desculpe, eu tinha notado que as meninas, as cachorrinhas aqui estavam desesperadas, gritando com o cachorro do vizinho. Eu só ia dizer que Mirai olha assim, eu acho que vocês já vão lidar com isso facilmente, não preciso me meter nisso. E sendo sincero, eu não quero encostar nessas criaturas. Eu vou ficar quieto aqui no canto. Só olhando a chacina comendo solta lá embaixo, que maldosa. Só vez, senhor. Depois que ele falou o Shogun Suíno, ela perdeu qualquer respeito que sobrou, sabe? Eu preparo a ação. Se alguém chegar aqui em cima na escada, eu empurro pra baixo. Esse Hobgoblin chega até a escada e começa a subir. Então vamos lá. São dois testes. Um de Climb e um de Acrobatics. Nope. Ele tenta subir, mas não consegue. Tipo, ele começa a subir, ele tipo, vai bem, ele tipo, parece ser uma escalada, mas tipo, ele é muito liso e ele acaba escorregando e cai lá embaixo. Eu acho que quando você erra o caso cai prone, né, inclusive? Ou não? Você tem que errar por 5 ou mais, senão ele só não vai embora. Eu acho que, se não me engano, descer do coisa era 10. Eu aqui eu aumentei por causa da escada. Considerei 15. Não, a descer do coisa eu acho que é 15, porque se você falhar por 5 ou mais, você cai. Então, 10 eu acho que é muito pouco, não é 15? Easy.
Aqui fala 10, não sei. 10? Ah, então eu tô errado. A Crit fala que ele pode se mover dentro da área com uma velocidade da metade com descer de 10 de acrobatics. Ah, então ele vai demorar uns... Cara, esses caras têm 60 feet. Ele vai demorar uns 4 turnos pra chegar em cima. Uhum. Vai ser muito difícil de chegar nem em cima. Se ele falhar, ele significa que ele não se mexeu. Se falhar por 5 ou mais, ele cai. Beleza, então ele tentou escalar e não conseguiu. Cara, eles não vão escalar isso aí. Não é tanto pra dificuldade de escorregar. É mais porque é metade do movimento. Cara, e já é climb, já é difícil de escalar. E é 60 feet essa altura desse negócio aí. Beleza, eu só tô pensando no Pai Mei. Sabe aquela história do Pai Mei? E assim começou o massacre. Daí ele joga a barba assim do lado do clã do Shogun Suíno. Cara, os Hobgoblins estão vendo isso e estão achando que não vai dar bom. Todos são meio estúpidos, né? Então ele vem até aqui e tenta escalar a parede, não a escada. A dificuldade é 25, tá? Pra escalar a parede. Aquela hora que eles não. Pensam. Eles pensam assim. A gente devia ter feito mais de uma escada, né? Toda semana isso. Vem alguém, quebra a escada. E ninguém consegue subir. Sua vez, gente. Você vê eles tentando subir, desistindo da escada. Que ela tá muito complicada de subir. Eles tentando subir na raça, pelos barrancos mesmo, mas tá muito difícil. É, né? Ué, eu tento odiar eles. Vamos lá. Eles só queriam ser amados. Foi melhor. Você atacou? Acertou tudo. Eu mirei no cara que gritou pelo Shogun Sueno. Tá aparecendo uma mensagenzinha, cara, sempre que ele atira, como se fosse ele buscando o som de flecha. Aí ele não acha e fica uma mensagenzinha vermelha. Eu não sei se adicionei esse efeito. Eu acho que adicionei esse efeito, mas não tá funcionando nessa nova versão. Você tem que atualizar essas questões. E você crava ele de flechas, mas não é o suficiente pra derrubá-lo ainda. Tipo, ele tem bastante vida. Eu não dou tanto dano assim quanto a. Te falta ódio. É, te falta ódio, literalmente. Esse caminho até aqui. Sua vez, Yori. Na verdade, me falta força também. Eu ia pegar a machadinha, mas vai dar muito trabalho. Eu vou acompanhar a Mirai. Esse Goblin chega até essa parede aqui e espera o turno dele. Esse aqui morreu. Eu poderia ser muito filho da puta, mas eu não vou ser, não. Esse aqui vem até aqui, cara. Chega até aqui. Quando ele vai dar pra subir. Yuri. Esse aqui morreu. Eles são uma formaçãozinha Firewall tão bonita nesse canto, né? Longe das tendas. Pior que nem era isso. Tô lá discutindo com a Mirai. Então, imagina se eu tacasse uma parede de fogo ali. Você faz assim, quer escalar alguma coisa? Escale isso. É muralha de fogo. Cara, eles não vão conseguir escalar nunca esse negócio. Cara, eles deviam muito ter contratado um arquiteto de dungeon melhor. Desculpa, Fox, mas não é culpa sua. Ai. Assim, eu achei muito improvisado ter só uma escadinha aí, jovem. É uma população, velho. E o arquiteto preocupou com a beleza do lugar, sabe? A cachoeira e tal. Preocupou com a utilidade. Era só a estética. Mesmo se eles conseguissem subir, ainda ia subir só um por vez, entendeu? Uhum. Ah, se ele subir, a Mirai faz a manobra de derrubar. Fala, grita, dizes Esparta. Nossa, tô torcendo pra um subir. Cara, nenhum deles conseguiu subir nesse turno. Nada. A Mirai tá só esperando algum corajoso botar o pé pra frente. É só isso que eu quero. Sua vez, Andaluri. Cadê a rampa pra cadeirante? É verdade. Cadê a acessibilidade? Beleza, você mirou em qual? Esse que tá mais machucado aqui já? Pode continuar batendo nos mais fortes, esse que tá machucado aí.
Beleza, 3 tiros, você matou ele, te sobram 2 tiros. Pode ser no mais forte que tá mais ali perto da cachoeira. E você, tipo, mata mais um, né, e, tipo, causa bastante dano no outro cara. Você tá destruindo o Sobgoblin, sabe? Tipo, você não fica contelado, fazendo um verdadeiro massacre aí, sabe? Ai, muito bom. Os arquitetos discutindo. E se a gente fizesse, tipo, na entrada da caverna, caso a gente fosse atacado, que os invasores ficassem num terreno alto e que a gente não tivesse como se defender? É verdade, ideia, vocês estão em high ground ainda. High ground, mano. Rapaz, que ideia boa. Tem bônus de mais um por ter high ground. Sua vez, Miraia. Ô Fox, é tipo aquele. Sabe aquele meme que tá tendo todo mundo a reunião num prédio? Aí todo mundo dá uma ideia ridícula. Aí um cara dá uma ideia boa, não, mas se a gente fizesse um negócio decente, com acessibilidade, umas traps ali, jogam ele pela janela. É. Na verdade, jogam ele por essa muralha aí. É. eu fico. Eu gasto meu turno só indignada, assim, pensando, por que fizeram isso? Tem que ter alguma lógica, não é possível. Isso me lembra do Herbert jogando para Hell's Passions e eu sofro no meu turno com uma coisa assim. Eu fico indignado no meu turno. Sua vez, Elinor. Mesma coisa, se alguém for. Beleza. Esse carinha aqui vai tentar dar o climb dele. Olha! Ele subiu a tudo que ele pode no turno dele, né? Até a metade do negócio. No próximo turno, se tudo correr bem, ele sobe outra metade. Deixa eu colocar que ele tá aqui, 15. Se tudo correr mal, ele cai prone. Isso, ele cai. Esse 20 não valeu de nada, meu Deus. Bem, esse aqui. Ei, mas ele foi guerreiro. Foi guerreiro esse daí. Não conseguiu? Bem, este Hobgoblin aqui vai tentar também. Não. Vayner, de sua vez. É. Deixa eu achar um aqui que é agente de mim. Peppa, imagine, você ainda conjurou um buraco aí pra eles terem que escalar o buraco pra escalar a parede. Com esse char não dá. É uma pena. Pena, ele para de puxar o zoom. Agradece que sou eu que tô puxando. E você acerta 2 tiros, um deles você, os outros você erra, né? Se bem que eu acho que o DC você acertou. Pera aí. Deixa eu verificar que eu tô tentando escalar, eu tenho penalidade. Deixa eu ver quanto que é a minha CA. Esse aqui não tem destreza, não. Não faz diferença praticamente, então não pegou não. Mas você errou 16 e 18, mas acertou 2 tiros. Bem, em vez dele, ele fala: pelo Sogol Shogol Soino! Vamos acabar com esses invasores! E ele tenta subir com tudo que ele pode. Climb, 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 cadê? Cara, eu quero dizer que em todos os meus anos nessa indústria vital, é a primeira vez que uma batalha dessa me acontece. E se eles chegarem aqui em cima e a gente teleportar lá pra baixo? Mas aí eles pulam, entendeu? Sua vez, Yuri. Tá perto. Eu tô só observando aqui, cara. Podia ter um andar no ar, né? Pra todo mundo, aí ele começa a andar no... Eu só venho pra cá. Eu fico lá em cima, tipo... Eu vou um pouquinho mais pra cima pra ninguém me pegar. Beleza. Bem, esse Hobgoblin aqui tenta subir. E ele consegue subir até a metade. Aê! Aí os outros jogadores ficam lá gritando, né? Vai, vocês conseguem! Posta! Beleza, vez de quem? Vez do carinha aqui? Ah, tem um vivo desse aqui, a gente já morreu todos.
Ele consegue se bater vontade. Eles têm uma chance boa de escalar, até, se não é tão ruim. Beleza. Esse cara aqui. Não. Bem, esse é o cara que tá até a metade, hein? Se ele conseguir subir, aí ele não vai lá e vai chutar ele. Ai, meu Deus. Não, e ele cai por conta própria. Eu acho. Parabéns, 20. E ele toma 6 de dano de queda. Você tava esperando isso, Caio? Não. Ai, meu Deus. Beleza, esse aqui. Esse aqui vai tentar subir também. Nada. E veja esse cara aqui que tá machucado. Ele fala... Oh! Bateria retirada! Bateria retirada! Não adianta! Não adianta! Falaram a free action? É. Eu pergunto em tchau pra eles. Vocês por acaso viram alguma plantinha por aí? Eles não respondem pra você. Tudo só bem, vendo a Luri. Começar batendo no Blossom Warrior. Beleza. Este morre. E aí eu vou bater no que tá meio caminho de subir. Ah, bom, ele já tá quase conseguindo. Você mata um Blossom Warrior que tava lá quase morto, né? E tinha quase... Na metade do caminho, ele provavelmente conseguiria subir pra estrutura e tudo corresse bem. Mas você, tipo, vem aqui pra baixo e crava ele de flechas. Ele tava várias flechadas, ele leva uma, aguenta, leva duas, aguenta, leva duas, aguenta. Na quarta flecha, ele tava na cabeça, ele cai no chão. Puf, tipo, esmagado, assim, tipo, no chão. Com várias flechas cravejadas e ele morto. Aquela cena, tipo... Senhor dos Anéis, sabe? Quando ele cai na baixa de flechas. Cara, é tipo isso. Cara, eu tava pensando nisso. Tipo, ele foi o herói dos Hobgoblins aí. Sua vez, Mirayo. Cara, todos os Blossom Warriors morreram. Sobraram só os Hobgoblins convencionais. Eu continuo só contemplando. Você não tem uma shuriken pra jogar? Uma daguinha? Não. Ela tem, mas ela quer sujar as armas dela com isso, que flecha não vai pegar de volta, entendeu? Talvez, Elinor. Continuo esperando. Se alguém subir, eu chuto. Beleza. Cara, os Goblins viram que os Blossomers morreram e seguem. Batendo em retirada, batendo em retirada! Começam a correr. Batendo em retirada, batendo em retirada! Sua vez, Elinor. Tá, aquele ali que ainda tá na minha visão. Ali, ó. Hobgoblins 3. Isso aí, você marcou ele aqui. Quanto é minha defesa que eu não sei. 16. Esse aqui é. É esse de destreza. Ele tá com pouquíssima vida. Tá com 7 de vida. 7? Tudo isso? Achei que tinha menos. É, meu dano tá errado, por sinal, também. Tá errado? Falta o quê aí? Não tá adicionando minha força. Poxa. Bem, ele morreu então, esse cara aqui. Vou matar ele aqui. Mas ele morreu. Depois dá uma olhada aí que tá faltando no seu arco. Sua vez, Yori. Tá.
Eu tenho a impressão que aquele como fala? Coisinha de portrait no flash chat é necessário agora, tá? Aparentemente. Aquele o quê? Portrait. Eu vi que tinha chat? Um mod pra colocar portrait no chat, acho que é desnecessário agora. É, aparentemente eles colocaram isso. Uhum. Tá, eu vou mover primeiro, porque eu quero saber o que tem do outro lado. Se eu não me engano, você falou que tinha umas pontes, alguma coisa assim? Isso. Você consegue ver umas pontes de pedra lá na frente. Que barulho é esse? Meu Deus, eu tô ouvindo porcos. Tá. Caio, isso aqui me surpreendeu um pouco. Tem tantos mais hobgoblins pra lá? Sim. Cara, você olha ali pra cima. Deixa eu achar onde que é isso aqui. Um fogaréu tripulante queima no meio desta câmara, que cheira a sangue, suor e miséria. Há várias bancadas de trabalho sujas ao redor da fogueira. Cara, isso aqui parece uma espécie de cozinha. Mas, cara, é a pior cozinha que você já viu na sua vida, sabe? Tipo, higiene zero, basicamente. E você vê algumas hobgoblins meio que cortando pó, preparando comida e tal. E, cara, é uma cena, assim, de revirar o estômago, sabe? A maneira como eles estão preparando os porcos, cortando eles, jogando a comida fora, jogando sangue no meio do negócio, ela completamente suja e imundo. Você vê alguns ratos passando por lá. Mas, apesar disso, o cheiro de bacon é bom. Tá, a minha dúvida não é se o cheiro de bacon é bom ou se eles... O que eles estão fazendo? Tipo, eles não perceberam que tá tendo um combate aqui? Eles estão cozinhando e não estão nem aí pra nada? Eles não estão se preocupando com o combate. Bom. Workaholics. Ok. Eu vou continuar andando. O último, os 30 feet do haste, tipo, no caso. Pra cá parece que tem um caminho. Tipo, continua, aí pra frente. Assim. Aí pra frente você vê escadas, né? E você vê que parecem ser degraus que sobem. Tipo, degraus não, é como se os barrancos que sobem, sabe? Escada em cima da pedra. Não é bem escada, é um barranco, digamos assim, grande. Pra cá? Qual é a frente? Isso aqui? Aqui, ó. Isso aqui é um barranco. Ah, tá. Caso, tipo, se você quiser seguir, teria que ser por aqui? Eles estão fugindo pra onde? Peraí. Pro barranco? Sim, você não consegue ver mais adiante. Você consegue ver na escuridão um forte aí adiante, um pequeno forte. Pra cá, alguma coisa assim? É. Tá. Então, continuando aí, é o povo. E se os invasores ficarem em terreno alto? Ah, já sei, vamos fazer uma bancada alta lá no fundo, porque se a gente correr, a gente vai ter que escalar pra fugir. Tá bom, então. Só pra saber como é que tá a questão da iniciativa, tipo... Essas pessoas que estão aqui, aparentemente eles vão continuar correndo pra cá também? Oi? Esses goblins que estão aqui em cima, eles vão correr pra cá também? Aham. Uhum. Beleza, eu vou esperar até o... Até antes da ação de qualquer um desses três aqui, antes deles agirem... Tem dois aí que estão na metade do caminho, então às vezes que continuem subindo, porque eles estão na metade do caminho, mas os demais vão fugir. Não, tudo bem. Os outros que vierem pra cá... Eu vou esperar, antes desses outros agirem aqui, eu vou esperar eles acumularem um pra perto do outro, ou sei lá, o que eles pretendem fazer, e vou tacar a Glitter Dust depois. É a minha ação preparada. Esse cara aqui, na metade do caminho, ele tá lá, feliz. Ele vai conseguir escalar, ele acredita nisso. Não. Ele cai. Ele cai de boa, só machucou o calcanhar. Esse cara aqui, ele vai... Ele morreu, na verdade. Esse cara aqui só morre. Vou colocar ele pra cá, já que ele tá morto. Esse Hobgoblin 4 aqui, ele anda pra cá. Hobgoblin 6 anda pra cá. Ele consegue mais um pouco, peraí. Aqui. Hobgoblin 5.
Ele anda pra cá. Tá. Se quiser agir, Fael. Quero. Um raio de 10 feet. Acho que vai pegar todos menos esse aqui de cima, não sei. Eu só taco pra baixo, aqui embaixo, e tipo, o Glitter Dust ali embaixo. Eu quero ver eles passarem por essas pontes cedo. Acerta a ponte. E o Yuri levanta as mãos pra cima e joga uma chuva de brilhinhos mágicos nos Sobgoblins. É o Will, né? Isso, vou jogar aí no chat. Ah, beleza, perfeito. Assim é mais fácil pra mim. Eu aumento descendo isso. Já tá aumentado aí? Não, não tá não. Há um passo que rolou 20, tá? Eu sei qual deles que passou. Sabe, como... eu que não tá cego, colocando a mão no olho desesperado. Tá. Caso não seja uma coisa muito óbvia, eu aviso pro pessoal quem chegou. Você vê eles colocando as mãos... Alguns, os pogs ficaram cegos também, tá? Eles... rolando na lama, tentando limpar os olhos deles cegos. Tranquilo. Um porco, no turno dele, corre até o abismo e se mata. Coitado, porco! Cego pra cá, sabe? Desculpa. E... vamos lá. Condition, esse aqui tá blind. Onde ficou blind? Olha, eles colocaram... Nossa, tá melhor aqui, eu acho. Acho. Tô confuso ainda, mas acho que melhorou. Onde está o blind? Achei. Não sei qual foi a regra, mas eles colocaram, agruparam as coisas, sabe? Ah não, esse aqui passou. Sua vez, Andaluri. Deixa eu ver. Vou continuar atirando. Vou tentar pegar esses aqui que estão... os que estão ali mais longe, talvez? Beleza. Tem um que tá, não tá cego. Você sabe qual que é. É o único que tá com a mão no olho desesperado, gritando. Beleza. Vamos lá. Você mata os três sobigomes lá na frente. Acho que sobrou dois vivos. Sua vez, Mirai. É seguro. Eu tava pensando aqui se era seguro descer. Assim, pô, a altura mesmo. É 30 feet a altura. Pela escada agora é um pouco complicado, mas você pode pular aí se você quiser. Um aço vai tomar 3 dano de queda. Deixa pode usar o cabelo. Vai tomar só 2, inclusive. Ainda aqui é 25. Você pode tentar descer pela escada também se tiver correndo. Deixa eu ver quanto tempo climb. O Acrobat só é bom, você consegue passar pra escada de boa, eu acho. Eu vou descer com o climb. Seria dois turnos? Seria um turno inteiro pra eu conseguir descer com o climb? É, dois turnos. Você tá com haste, né? Tá um turno só. Graças ao haste, senão seria dois. Mas eu vou levar duas pancadinhas aqui, né? Mano, esses porcos sofrendo estão me dando muita agonia. Eu ainda não estou ouvindo isso. Ué, você basicamente deixou um pouco cego, cara. Ai, então. Coitado dele. Daqui a pouco passa? Tá, eu posso descer. Eu posso descer até metade do caminho e depois eu dou um pulinho. Só pra não levar o dano. Tá. Pode sim. Eu vou fazer isso. Você começa a descer e salta. Chega aí de boa.
Eu acho que eu matei o Hobgoblin que tava vivo. Agora já foi, morreu. Beleza, sobraram dois Hobgoblins vivos que estão lá atrás. Eu matei esses aí sem querer. Só vez, Elinor. Ah. Eu vou andar aqui pra frente. Agora vocês já desistiram de subir, né? Até porque tem um monte de Hobgoblin aqui atrás também, né? Olha, você olha pra lá e você vê eles fazendo comida. Você vê um Hobgoblin, tipo, tentando cortar um porco assim com uma faca e não conseguindo. Aí ele morde pra tirar a pata dele fora, assim. Olha que conseguiu arrancar a pata e começa a jogar um temperinho assim em cima dele. Um pouco de lama. Olho pra ele e grito. E aí eu lembro que não posso falar. Eles apenas te olham assim e falam em Minkai. Estão separando o banquete do Shogun Soino. Não nos atrapalhe, urso. E Minkai pra você. Ok. Acho justo. Responde pra eles. Exato, eu respondo pra ele, então. E a cachorra aqui que tá desesperada, ela fez exatamente o mesmo barulho que o Max fez. Beleza. Bem, esse cara que ainda tá vivo e não está cego, ele olha pra você, Yori, com muito ódio no coração e atira uma flecha. Muito ódio. Maldito! E a flecha bate na parede de vento da Zona Lua e vai embora. Sua vez, Leonard. Pulei. Beleza, acrobatic pra tomar menos dano de queda ou tá de boa? Não, Ring of Featherfall. Ah, ok. Então você pula e cai com uma pluma sem nenhum problema aí no chão. Super Hero Landing. Pior é que eu posso, porque nem vai machucar meus joelhos. Você ainda pode atacar se quiser, porque isso é um ser de movimento. É, o problema é que na minha visão eu tô... Ah não, tem um aqui, ó. Ploing. Acertou coisa de dano, já melhorou o dano, já tá, consertou a sua força? É, consertei. Beleza. Vez desse cara que já morreu, então só morre. Yori, sua vez. Tem dois mortos, um cego e o outro não cego. Mortos? Ou vivos? Dois vivos, desculpa. Tá. Então, desculpa pela cegueira. Ah, algum de vocês viu uma plantinha? Apenas gritam. O Shogun sorrindo! Ele vai nos matar porque estamos morrendo! Ah, eu tentei. Boa sorte! Beleza, rodou o turno, sua vez, Andaluri. Que causa, hein? Eu vou matar aquele que tá ali próximo do Yori, ainda que tá vivo, os dois ali. Beleza, então você mira seu arco e dispara suas flechas. Beleza. É um tiro pra matar cada um deles, praticamente. Vai matar todos. Sobrou algum vivo? Não. Você matou todos eles. Beleza. Tá todo mundo bem aí embaixo? Eu volto. Acho que sim. Tirando esse fedor horrível que eles emanam. Eu sei que psicologicamente tá difícil, Mirai. Cara, e vocês estraçalham, né? Fazem um massacre aí. Tipo, sei lá, os Hobgoblins que sobreviveram, que são os cozinheiros morrerem, vão lembrar isso como um massacre do... Um massacre que veio de cima, alguma coisa assim, sabe? Tipo, que vocês destruíram os Hobgoblins sem nenhuma dificuldade. E se eu fosse arrumar 40k, era Zandaluri com o Heavy Bolter lá em cima, batendo nos orcs aqui embaixo. Que coisa boa. Zandaluri 40k. E tipo... Ah, medo.
Vocês descem aí na lama, né? Tipo, a estação da Lura descer. E, cara, era um acampamento aqui, né? Onde os goblins coabitavam, ou tentavam, pelo menos. Bastante precário, cabanas bastante precárias, feitas de o que parecem ser restos de porco. Então, tipo, é uma espécie de couro de porco que eles vão fazer essas cabanas aí. Não é exatamente o melhor couro do mundo pra fazer uma cabana. E aparentemente, tudo que eles têm aí são utensílios domésticos feitos de ossos de porcos. Então, tudo aí é derivado de porco. Que eles estão fazendo, eles comem porcos, usam os ossos pra fazer talher e coisas assim. E vivem numa verdadeira chiqueiro aí, sabe? Tipo, tem, sei lá, praticamente meio metro de cerco, não, de... Qual que é a palavra pra isso? De fezes de porcos e de hobgoblins também, aí pelo chão, meio que cobrindo toda essa região aí. O cheiro é terrível. Em contrapartida, tem um cheiro de bacon mais ou menos bom vindo daqui de cima. Apesar de que essa cozinha aqui, ela é assim, cara, a coisa mais nojenta que vocês podiam imaginar dentro de vocês, sabe? É o pessoal preparando comida sobre ratos, baratas, cocô de porco, cocô de hobgoblin. É uma cena hedionda, assim. Uma das hobgoblins, parece ser uma hobgoblin mulher, ela já tá aqui à frente e fala: "Ah, tem hobgoblin pra vocês." Mistura hobgoblin com Tian. "Estamos preparando o banquete do Shogun Soino. Não ouse nos atrapalhar, ou então pagarão com suas vidas." Baixa ele. Não, pera. Ah, eu tenho uma dúvida. Por acaso vocês viram alguma plantinha por aqui? "Não, usamos plantas em nosso preparo de alimentos. Apenas porcos e lama." "Então não viram." É, tá bom. Você matou ela, Vaynerd. Meu Deus, ela não fez nada. Ela ameaçou a gente, ué. Beleza. Então, eu posso tentar acalmar os porcos, pelo menos? A gente tá acalmando os porcos. Beleza, peraí. Eles vão se juntar à caravana? Eu não sei o que a gente vai fazer. A gente vai resgatar esses bichos? Eu não sei. Vai soltar eles na floresta dos caminhos? Vai ter um caminho porco daqui a uns centenas de anos? Se deixar aqui, será que eles vão comer os hobgoblins que estavam comendo os porcos? Exatamente. O ético. Beleza, pode enrolar a iniciativa. É o ciclo da vida. Pode enrolar a iniciativa. Vamos lutar contra os cozinheiros agora. Já rolo. Meu Deus. Tô destraumatizando os porcos. Antes de rolar a iniciativa. Beleza, você faz um... Consegue chegar assim, porquinhos, acalmem. E nisso você consegue reduzir um pouco o desespero deles, assim. Basicamente. Vou mudar, remover aqui o barulho de porcos do combate. Porque eu nem ouvi. Chegar perto. Eu tava mais pra baixo. Eu fiquei barulhando pouco. Eu tirei o barulho de porco, agora quando a andadura deixa eles mais calmos. Beleza. Então vamos começar o combate. Eu tava lá na frente. Que eu fui conversar. Você é o primeiro a agir, Vaynerd. Eu até morri. Se ela tá iniciativa, ela já morreu. Yuri investindo contra o inimigo. Bem, nesse movimento eu puxei minha katana. E deixa eu chegar em algum lugar legal aqui. Pode ser aqui. E bati nesse hobgoblin. A gente tá sacando, caminhando até com essa katana, segura ela na mão assim, e tipo, enquanto você saca ela, você já faz um corte nele, meio Haruni Kenshin. Ai, antes da gente sair massacrando todo mundo, não tem por acaso nenhum hobgoblin assim que parece mais inocente, né? Que dá nada do tipo não, né? Assim, não sei, tipo, vai ter. Eles parecem normais aqui. Cara, você rolou mal o seu dano por um acaso? Ou foi normal? Um D8, mais um D6, 3 de força, 4 ataques. Tá médio, tá bem próximo dos danos normais.
Quase matou ele com um golpe só. Ele tá com 2 de vida. Tá. Faz um corte. Faz um corte nele, bem pesado, mas ele ainda vive. Sua vez, Mirayo. Mirayo tá muda. Meu Deus, não queria chegar perto dessas coisas não. Mas vamos lá. Andou pra cá. E ela se movimenta. E bate num desse daqui do canto. Você tá com haste, né? Tudo bem que tá com haste. É por isso mesmo. Ainda vai acrobático. Você anda aí, você pula por sobre as mesas que tem aí nas bancadas pra evitar pisar no cocô no cocô e vísceras de porco que tem pra esse local. Ai, que nojo. É por isso que ela tá sendo acrobática, não é por causa do. Pra ganhar bônus. Exatamente. Se eu pudesse, eu tava caminhando em cima da cabeça deles, só pra não pisar no chão. É isso que o que a Linor tá fazendo. E você pula aí e clava a sua kukri nas costas da Ruby Goblin cozinhando aqui e mata ela. Sandaluri, sua vez. Eu... Daca. É, eu tô enxergando daqui, então não vou nem dar passo de ajuste nem nada. O haste ainda tá funcionando? Tá. Eu acho que tá. O combate, literalmente, o Vayner não esperou os Goblins pararem de falar alguma coisa. Foi tipo um turno de diferença entre um e outro. Deve tá acabando, mas ainda tem haste. Foram quantos turnos o primeiro combate? 4. Ah, tem bastante ainda. São 12 turnos. Beleza. Ó, na minha concepção, você tá vendo 2 hobgoblins. 3. 4, na verdade. Consegui dar na cor, vai se matar os 4, eu acho. Ela tá vendo o 12, o 13, o 14 e um pedaço do 18. E um pedaço do 18. Beleza. Matei 3 aí. Felizmente os danos não deram nenhum deles suficiente pra dar um hit kill. Todos eles eram próximos de um hit kill. Aí preciso de 2 flashes pra matar o Goblin. Tranquilo. Beleza, esse Goblin tá vivo ainda, ele vai correndo até você, Vaynerd, e grita: pelo Gonsoino! E te ataca com uma longsword? É uma longsword. 22, foi bem até pra um Hobgoblin. Não te peguei, né? Olha, se for touch attack, pegou. Não. Aí você só abaixa a sua cabeça, assim, enquanto o Goblin, tipo, desfere um golpe por cima dela, acertando o ar. Sua vez, Elinor. Eu vou fazer a única coisa que eu queria fazer. Deixa eu ver esse fogaréu que é causar dor psicológica nos bichos. Eu vou me mover pra cá, mas na verdade eu tô em cima desse daqui que tá embaixo de mim, tá? Tudo bem. Create water pra acabar com esse fogarelo. Então. Chega de banquete pro Uniporco. Quando você faz isso, eles... Não! Tá pra ver o Ralph. Por isso mesmo. Sua vez, Elinor. Sua vez, Yori. Cara, eu vou ajudar a Zandaluri a cuidar dos porquinhos, não sei. Eu tô só por aqui mesmo, Kai, tipo... Eu tô... Não prestando tanta atenção nesse combate aqui, mas eu tô, tipo, prestando atenção aqui ao redor. Pra caso alguém tente pegar a gente de surpresa ou coisa do tipo, eu tô ficando de olho. Bem, ele vai te atacar, Elinor. Mesmo sendo andando no ar aqui, o lugar não é muito alto, você não consegue voar tão alto assim, a ponto de ele não te acertar. Beleza. Ele vem, te bate com o longsword dele, tira 1 do dado. E ele faz um golpe em você, assim, mas ele tropeça, cara, na própria lama e quase cai de cara no chão e usa pra se apoiar, assim. Não! O banquete do Shogun Suíno! Bem, este porco aqui, ele vai vir até você. Você tá voando, Yori? Você tá aí fora, né? Tô aqui fora. Mas eu não tô muito alto, não.
Então ele vem até aqui e te ataca. Ele te pega? Acho que sim. 7 de dano. E ele faz um corte com a espada dele. Au! Não tem educação não, eu nem tô brigando com você. Ele já morreu. Talvez esse aqui. Esse aqui caminha até aqui, ó. Se colocando... tá com oportunidade de Mirai, vem Mirai. Ai meu Deus, coteado. Não tem furtivo, né? Okay. Acertou, causou um belo dano, mas ele ainda vive. E agora flanqueando com o outro Ruby Goblin atrás e ataca você, Vaynerd. Mas peraí, ele entrou entre eu e o Vaynerd? Sim. Ah, então é furtivo. É verdade. Não, mas ele não tava aí quando ele fez o movimento. Ah, tava... não, ok, ok. Agora deixa, deixa ele atacar o bichinho, deu trabalho, pegou os pontos. Cara, eu falei 8 no dado, tipo, eu ataquei o Vaynerd, mas eu bati numa parte por toda a armadura dele, ele nem sentiu. Você nem percebeu que ele te atacou, tipo assim, um... Mas eu não tenho armadura. Nada? Zero? Não, eu tenho Wisdom, eu tenho Destreza e eu tenho Bracers. Ah, beleza. Cara, ele te ataca e você apenas, tipo, dá um passo pro lado, ele ataca o ar, assim, sabe? Nada, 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 nada. Completamente ineficiente o ataque dele. Vê esse Goblin aqui que tá vivo ainda, ele vai até Elinor. Maldito urso! Olha, 23 te acerta, Elinor? Não. Então foi só um ataque. Peraí, isso foi um 20 ou foi um 19? Foi um 19. Então só errei, só te errei mesmo. Não confirmei o crítico. Rolou o turno, sua vez, Vaynerd. Dou um passo pra cá e ataco esses dois aqui. Beleza, primeiro golpe você mata o primeiro Goblin, com um hit kill. O segundo, não precisa nem falar. Você mata o segundo Goblin também facilmente, com esse crítico que você decapita a cabeça dele. E tem o terceiro golpe, que eu acho que você não consegue atacar ninguém com ele, normalmente. Paciência. Sua vez, Mirai. Ela só bate logo desse que tá na frente dela. Ela sai, desapareça da minha frente, criatura. E ele morre. Beleza, quem agora? Ah, é o que morreu, né? Ah, tem um aqui, né? Tem um aí. Ah, eu dou o segundo ataque com ela. Ah, não, é agora a vez da Lully. Ah, você tem um ataque? Ah, pode bater, pode bater. Ou você já atacou e eu não vi? Não, tá. Agora eu vou atacar. A menos 5, menos 2? É, vai ser menos 5 da jogada que tiver aí. 19, no caso. Acertou. Não matou ele, de qualquer forma, ele tava machucado. Só vez na Luri, eu vejo dois Hobgoblins vivos ainda. Uhum. É, eu tô vendo... Ué, cadê o segundo? Só tô vendo tá atrás da Elinor. Ela não tem visão dele. Eu tô vendo... Se der um passo pra frente... Não, eu tô vendo ele. Eu só não tava vendo que tava vivo, porque tá muito baixo o HP. Pelo menos tá em cima da sua cabeça, sabe? Não, não, esse agora tá morto. Você os... é agora mais você consegue ver dois, tem. Ah, então... É bem ali. Esse tá bem em cima, mano. Acho que agora você consegue ver ele. Agora, você, agora você consegue ver bem. Você consegue ver bem os dois. Cara, e eles morrem. Você deu um crítico naquele que tá lá, você explode a cabeça dele fora. Uau. Opa. Acho que não chega a explodir, porque... Não confirmou, mas é isso. Ah, não confirmou? Ah, tudo bem, eu não tinha confirmado. Foi um 21 pra poder manter a estatística. Cara, vocês matam todos os Hobgoblins sem muito... Sem muito segredo. Deixa eu matar os Hobgoblins aqui.
E sobra apenas, além dos corpos dos hobgoblins, um banquete parcialmente preparado do Shogun Suino. O banquete ele contém todo tipo de coisa feita de porco. Tem toicinho, tem bacon, tem leitãozinho, assado. Tem várias outras comidas feitas de porco aí. Tem alguma coisa que não seja, que vale a pena, tipo, assim, olhando superficialmente essas coisas? Cara, eles têm os equipamentos deles, vocês podem lutear eles à vontade aí, essa galera toda aí. Não sei. Eu acho que... Vamos dar loot depois, porque vai dar um trampo. É, possível. Era só se tivesse alguma coisa que realmente se destacasse, eu não quero dar feito de porco perto de mim, não. Só queria um chá. É, chá seria bom. A gente poderia se disfarçar de hobgoblins e levar o banquete ao chefe. Mas bem, não. Depois tem umas tendinhas aqui também. Poderia olhar se pelo menos a arvorezinha tá nas tendas. Você abre a tenda e você vai na experiência e olha, talvez seja mais limpa por dentro. Não, é mais suja por dentro, por fora. De cocô, de hobgoblin, de porco, não, resto não, pare, de porco. Pare. Meu Deus. Bem, quem tá aí na frente tá vendo, parece ser esse local aí, ele tem mais ou menos 60 pés de altura, né, tipo, entre o chão e o topo da caverna aí. E aí na frente tem uma pequena torre, digamos assim, que sobe até praticamente o topo da caverna. E saindo da torre, não dá pra ver pro mapa aí, mas tem uma passarela do topo da torre que sai e vai pra direita de vocês, é pra cá. Essa é a esquerda de vocês, na verdade. Vai pra cá, sabe? Uma pequena torre que liga com outra parte da caverna. E tem essa torre aí. Essa torre, eu acho que tem a descrição dela em algum lugar. Deixa eu ver. Eu tenho aqui, é o 11. Há uma fortaleza de pedra sobre um floramento rochoso na barriga dessa enorme caverna. Várias de suas paredes claramente já viram dias melhores. A estrutura afunda em alguns lugares e montes de entulho revestem os flancos da fortaleza. Do telhado do edifício, que quase está ocultado da própria caverna, uma ponte de pedra se arqueia até o floramento rochoso precário bem acima do chão da caverna. É um pequeno forte, uma pequena torre de vigia. Já meio decadente, quase caindo aos pedaços. Sem nenhuma janela, diga-se de passagem. Zero janelas. Quão alto que é esse negócio, cara? Tem mais ou menos 60 pés de altura, né, do chão até o teto da caverna, e essa fortaleza chega praticamente até o teto. Tá, esse é o único... Bem, eu tava preocupado até que eu vi que tem portas. Zandalure! O que foi? Portas. Bom, vamos pra trás. Tipo, você tenta forçar. Você tá examinando assim, a madeira na porta da Lura, você tá fazendo, né? Eu tô dando um disable device pra ver. Eu tenho que rolar o quê? Perception primeiro? Ah, já que eu rolo pra você. Esse tipo... Beleza. De coisa. Você examina a porta com cuidado, né? Tipo, apesar da sua visão. E Tato estarem bastante focados em tentar encontrar alguma coisa, seu olfato não consegue se desligar do cheiro de cocô de porco que permeia todo o local. Você percebe que tem cheiro aí também de fezes de suíno aí dentro também, e outras coisas também nojentas, então seu olfato não está sendo muito útil para você nesse momento. Mas você examina a porta com cuidado e você não percebe nenhum mecanismo, nada que pareça uma armadilha. Mas você nota que a porta ela tá enterrada, tipo, ela tá bloqueada, tem aquela madeira atrás dela, sai bloqueando a passagem. Isso não dá pra resolver com o disable device, tem que ser na brutalidade mesmo. Então, gente, essa porta tá fechada pelo outro lado, provavelmente com um pedaço de madeira, metal. Eu não consegui achar nenhuma armadilha, mas isso não significa que não tenha, porque tá difícil de concentrar aqui com esse cheiro de cocô de porco por todos os lados. Vai ter que quebrar essa porta aí pra gente poder entrar.
Bem, eu acho que eu não tenho a ferramenta adequada pra isso. Vocês podem quebrar com teste de força ou quebrar mesmo batendo, causando dano, se a gente vai quebrar a porta. Aí é com vocês. A última vez que a gente teve que fazer isso, o Yori chamou uma manada de rinoceronte. Eu tô olhando pro meu caderno de desenhos aqui. Eu posso chamar um anquilossauro. Deve funcionar. Eu tento um full ataque só pra ver o que acontece. Só pra Exato. Testar. A sua arma, por uma casa, não é da Mantine, não, né? Só pra... Até onde eu sei, não. Beleza. Dois ataques é o suficiente pra quebrar a porta. Você dá um golpe forte, a katana, ela não toma crítica, infelizmente, né? Ela é uma porta. Mas você causa um belo dano no primeiro golpe, você quase destrói a porta num golpe só. E no segundo, você, tipo, termina de quebrar a porta. Você, tipo, faz dois golpes fortes, e arrebenta essa porta aí, completamente. Opa. Agora sim. Cara, aí dentro você vê dois Rio Giants meio que em posição de combate, sabe? Prontos pra enfrentar vocês. Um boar, né? Um porco gigantesco usando o que parece ser uma espécie de roupinha. Sabe aquelas roupinhas de nobre pomposo? Sabe? Tipo, cheia de babadinhos e tal. Pelo corpo inteiro dele, brilhando esse boar. E tem três leopardos das neves, leopardos brancos, muito bonitos, só que presos em gaiolas. E assim que vocês abrem a porta, eles ficam arisquíssimos, tentando quebrar a gaiola. Vocês veem as gaiolas se mexendo, meio que tentando sair de lá. Eles estão presos lá, mas as gaiolas não parecem exatamente muito, muito firmes. E assim que vocês quebrem a porta, bora rolar a iniciativa. Agora é provável que o Rage já tenha ido embora. Agora o Rage foi embora, com certeza. É, eu desliguei o Rage pra bater na porta. Tchau, Rage. Foi bom enquanto durou. É. O chão aí nessa coisa, ele tá cheio de restos de comida, de ossos e tal. E também fezes de porco e outros tipos de detritos nada agradáveis. Então o terreno é difícil, tá? Maravilha. Beleza, bora lá. Eu quero uma outra música, essa aqui eu enjoei já, peraí. Cadê? Sempre tá com a primeira primeiro, né? Vamos lá. Entendi o que ele tá fazendo. Beleza. Primeiro a agir é o gigante, é sério? Uau. É, todo mundo rolou muito mal. Nossa. Beleza. O gigante... Eu não tava esperando um porco pomposo. É, ninguém tava esperando um porco pomposo. O gigante anda até aqui e ele grita assim: pelo Shogun Soino, morram, aranhas! Vendo ele faz uma cara de... Hã? E ele te ataca com o Great Club dele. Nossa, ele tem power attack dos gigantes? Sabe que eu não sei? Deve ter. Deixa eu olhar aqui rapidinho a ficha dele. Lindas paredes de pedra mesmo, viu? Tá de parabéns o artista aí. Eu acho que devia inclusive pensar em vender esse mapa tão bem feito. Ainda bem que não enchei as inscrições, né? Que eu tô dando pra vocês no material do Fox, tá enchendo de fezes aí pelo mapa. Não é? Ai, que bom que você não falou o que é que tinha. Ainda bem que você não tinha a descrição do local. Beleza, vai dar com power attack. Rapaz! Mas dava pra dar uma decoraçãozinha lá na cozinha. Na cozinha eu podia ter detalhado mais. Pode dar uma play aí no dano normal. E ele te desce uma tacapada violenta, assim, pega de raspão no seu ombro. Você sente uma certa dor, uma certa fica um pouco roxo com o golpe dele. Mas mesmo assim não foi tão efetivo. Vez o Rio Giant 2,
ele anda até aqui e faz a mesma coisa. Nossa, eu te visto. Eu acho que eu acerto. Acerta. Sua vez, Yuri. Caio, dúvida. O que, que são essas coisas que parecem que estão dentro de gaiolas? Leopardo das Neves. Leopardo das Neves, tá bom. São tipo integrantes pro, pra cada. Gostei. O segundo ataque do Vayner, parece que ele veio de qual direção? Praticamente os dois são na porta meio que juntos, assim, sabe? Tipo. Mas ele parece que veio desse lado ou desse lado? Veio na direita. Minha direita. Veio da minha direita. Tá, obrigado. É que eu só tô vendo um bicho. Ah, esse é da parte das neves. Vocês querem ver como que ele é? Bonito. Ah, vai. Já tamo aqui. Caiu o tradicional Victor Dust lá na manhã. Nos dois gigantes aí? Eu só tô vendo um. Torcer que pegar no outro. Vai ser. Beleza. Aqui. Não apareceu o negocinho de marcar, mas teoricamente é aqui. Você usou a magia ou você só. Por aqui, mais ou menos. Ou pra ler ela. Tem as duas versões que você usa e que você só lê. Mas acho que foi assim. Pegou o porco também, né? Foi porque as minhas magias de nível 2 sumiram. Então acho que foi. Um gigante passou. E o porco também. Meu Deus, não tava esperando. O importante é que eles estão com purpurina agora. Tem um porco. Porco é invisível. E o gigante aqui na frente tá cego. Oh, meus olhos! Sua vez, Vaynerd. Eu me recomponho. E eu vou usar o meu Fervor pra castar como uma Swift Action. Machado de Assis. Cadê minhas magias? Iron Skin. Mariana tirando foto aqui dentro, achando que tá caindo raio. Susto que eu levei. Foto de gato, Mariana? Sim. Aprovado. E eu desço um full ataque no que tá cego. Faz algumas preces aos samurais e ataca o gigante com dois críticos. Mas acho que o segundo não vai confirmar. Vamos ver quanto tá a minha série, porque eu tô cego. Peraí. Conditions. Peraí. Minha série é 22? Mesmo cego? Aqui não deve ser o exímio na destreza, né? Assim, tipo, tô olhando pra ele e ele não parece que dá muita cambalhota. Isso é verdade. Beleza, então o primeiro toma o dano inteiro, né? Os 38. E o segundo toma os 14. Cara, você. Acho que eu dei 40 nele, gente, peraí. É, eu tô dando 40, dando inteiro. Deixa eu recuperar aqui. E você, tipo, bate nele, dois cortes com o katana, um deles faz um corte bem firme na barriga dele, tipo, sai sangue, o outro você pega de lado, não pega tão bem, mas ainda faz um belo estrago nos gigantes. Sua vez, Andaluri. Pera aí que de repente deu pop-up em todas as imagens ao mesmo tempo. Ah, eu mostrei pro que vai botar na tela. Eu dou um passo de ajuste e vou atirar nesse gigante aqui da frente. Cego? É. Não tem jeito. Beleza, não tem haste, não tem nenhum favorito. Cara, um dos inimigos favoritos da Luri não é gigante, né? Não. Não, eu dei humanos, onis e animais.
E dragões. Não. Eu falei, eu dei dragões e goblinoides. Você matou esse gigante aqui? Eu sou só a distração pra Zandalure matar eles. Eu não tô aqui pra mais nada. Depende de nosso tanque. Mas já que ele é um tanque até, tem uma ser boa. Sua vez, Mirai. Completamente não intencional. Eu acabei de ver. Ele tá aqui no cantinho, né? O Venner já com a sabedoria alta pra ir pra frente, mas você tem sabedoria alta pra não querer ir pra frente. Essa é a verdade. Tá. Eu não sei como atacar ninguém nessa rodada. Beleza, vez o Dariboar. Eu acho que eu tenho alguma habilidade especial de Boar, que eu não sei. Eu acho que ele dá charge. Tem cara que ele dá uma tanta. Charge ele tá. Se ele... Tem que deixar na Ferocity. Continua lutando mesmo depois de zero de vida. Cara, ele te dá um charge. E você vê esse Boar pomposo, brilhante, com o Glitter Dust correndo até você. Te ataca com os gores dele, né? Mais dois de ataque aí. As presas. Rapaz, eu joguei muito mal. E eu, tipo, só erro. Chego aí, tipo, tento bater em você e você só pula pro lado. Sua vez, Elinor. Mirai e Vaynerd me deem 5 de dano. Então, curem 5 vocês, Elinor. Alma 10, é isso? As suas feridas, né? O braço seu aqui, tipo, levou um golpe do gigante. É, começa a sumir um pouco a dor, o osso começa a voltar ao normal. E a Elinor sente o braço dela doendo. Eu não lembro como a Mirai tá machucada. Realmente não lembro. Faz tempo esse machucado dela. É da luta da última sessão. Foi o. Acho que foi um gigante também que me bateu. Calma, isso daí foi só uma pergunta. Sorry, pode ir. Tô procurando aqui, só um minutinho. Uau! Mágico, pode curar 13, velho. Beleza, esse giant aqui agora. Ele novamente levanta o canhão dele e fala: pelo grande Shogun Soino, morram aranhas! E te bate, Vaynerd. Dessa vez é um full ataque. Errou. Errei os dois. Você só esquiva, tipo, dança aí dos golpes dele sem muita dificuldade. Ele é muito previsível. Sua vez, Yori. Ah, cara, eu só vou andar um pouquinho pra ver. Outro, consegui enxergar o outro gigante, mas eu acho que não vou fazer nada não. Tô aqui. Você percebe, Yori, que os gatinhos lá nas gaiolas estão, tipo, completamente desesperados tentando sair de lá, sabe? Você acha que mais um pouco eles conseguem sair da gaiola. Tentar atacar, brigar, morder. Tá, pera. Mas eles parecem que eles estão querendo sair e fugir. Eles parecem com medo ou eles parecem com raiva? Um pouco dos dois. Um bicho acuado sempre fica com raiva. Já tentou pegar o Nori numa caixinha pra você ver como ele fica? Já me ferrei bastante. É tipo isso. Tá. Enquanto isso, eu venho pra cá. E eu aviso o pessoal que talvez a gaiola não dure muito tempo. Sua vez, Vaynerd. Double slice no Bear Bacon. Você. Provavelmente confirma, só deixa eu conferir. Minha CA, mas acho que confirmou tudo. É, minha CA 15. Agarrou. Primeiro golpe você mata ele, tá? Então o segundo foi no Real Giant. Cai. Dá uma olhada aí. Opa! Agradecer aqui ao pessoal do Geek RPG pela raid. Muito obrigado aí. Aê, gente. Valeu pela raid. Boa noite. Boa noite.
Estamos jogando. Tragam sorte para os nossos dados e apreciem esse belo mapa que o Fox fez para nossa mesa. Sim, com as inscrições terríveis que eu tô fazendo, porque o lugar não é muito bonito. Estamos jogando Pathfinder RPG, né, primeira edição. A gente tá jogando uma Adventure Path pronta aqui da Paz, chamada de Redirigent, que é uma Adventure Path com temática oriental. No momento, estamos basicamente invadindo uma fortaleza subterrânea de Onis, né, e estamos enfrentando aqui gigantes, porcos, entre outras coisas. Estamos no meio do combate no momento. Bem, Vaynerd, então você, tipo, pega a sua katana e faz um corte, tipo, limpo, preciso, que basicamente quase que divide o porco na sua frente em dois, um corte muito limpo, né, e você até esperava que ele fosse mais parrudo, mais resistente, mas não, ele é apenas um porco pomposo. E nisso você dá um passo pra frente e ataca o gigante que tá do seu lado. Não. Você falou que era terreno difícil aqui dentro? É verdade, não dá pra fazer ajuste, tem razão. Não posso, nem dá passo de ajuste. E você bate no gigante aí na frente, causa um belo dano nele, tipo, mas ele ainda está vivo, ele é bem mais parrudo que o porco. Mas faz um belo corte na barriga dele. Você usou o módulo de terreno difícil? Eu tentei usar, não funcionou. Daí eu não insisti mais. Eu acho que talvez este módulo não tá compatível com essa versão atualmente. Mas eu usei, não funcionou. Olha, é que muitas vezes o problema do módulo difícil é que você tem que pegar a régua que é compatível com ele. Comigo, na segunda edição, começou a funcionar depois que eu instalei todos os módulos, inclusive com as réguas. Eu acho que é outra coisa, porque tá falando que não é compatível com essa versão, sabe? Entendi. Então, mas assim, pode ser a régua, mas pode não ser. Bem, sua vez, Andaluri. Ok, o porco pomposo morreu? O porco pomposo morreu com um único golpe de katana. Ele cai ao lado, assim, estrebuchando a sua barriga aberta e os seus abadinhos do pescoço sendo sujo de sangue. Tadinho, ele podia ir pra caravana. Ele ainda pode ir? A gente usa o negócio de ressuscitar uma vez por mês da Meiko pra trazer o porco pomposo de volta. Bacon, que horror. A gente tem muitos porcos pra levar. Não é? E esse porco era vilão, ele mandava em todo mundo. Para esse que era o xamã? Eu acho. Olha, deve ser o que sim. Beleza, você atira no gigante, acerta o tiro, 11 você errou, 14 você acertou. Cara, você crava ele de flechas, tipo, pelo peito dele, tipo, ele tá todo cheio de flechas assim. Mas ele bate com a clava dele nas flechas, limpando assim, ainda vivo, e ruge. Pra vocês! Vocês mataram bicho de estimação do Shogun Xamã! Eu não vou perdoá-los! Vocês mataram! Ele tinha nome, esse porco. Vocês mataram o Tonkatsu! Uau. Sua vez, Mirayo. Fiquei com um pouco mais de peso na consciência a partir do momento que ele tinha nome. Mas, de qualquer forma, a Mirai, ela faz um movimento bem rápido. Ela pula pra frente em direção à porta. Usa de apoio mais ou menos aqui. E ela vai pular atravessando o gigante e com o Chris, sabe? Uma manobra ninja. Tipo, tchá, só pra finalizar o corteado. Gostaria de dizer que o Vaynerd não tem dignidade. Então, você usar as costas dele pra pular... Ela vai fazer tipo assim, sabe? Samurai X. Beleza. Então você pula na porta, tipo, e pula em direção ao gigante com essa cuca na mão pra dar um golpe. Pera, você vai dar uma macaqueira no rio do Jamek, é isso? Exato. Mas o gigante só vai poder se defender com uma macaqueira do rio no Jamek? Exato. Qual a macaqueira no rio do Jamek será o mais poderoso? E você passa cortando aí, pula na parede, passa cortando, estrando um golpe com a sua cuca do lado do gigante, assim. Acerta no pescoço dele e sai sangue, ele já cai no chão, assim, morto. O meu macaqueiro rio não iria mais, é mais poderoso que o dele. O vácuo que você criou foi muito incrível. Elinor, você percebe que os leopardos estão pra arrombar aquela gaiolinha ali. Eu vou tentar ir lá acalmar eles. Por incrível que pareça, eu só falo com animais. Verdade. Continua lutando. Vocês estão ouvindo uma música estranha de fundo, gente? Ah, tô ouvindo música de combate. Aqui na TV começou a tocar música aqui, do nada. Uau. Posso tentar um Random Animal? Pode. Eu viro pra eles na mesma linguagem deles.
Cara, e tipo, o que você fala pra eles, Peppa, exatamente? Eles entendem você. Calma, acalmem-se, amigos. Sou uma de vocês, estou aqui para ajudá-los. Tirá-los dessa prisão. Eles sempre olham assim, ficam calmos e falam pra você: você vai nos libertar daquele maldito humano, o maldito goblin, com coisas de porco, ele arrendo. Eu passo isso pro grupo, pela Mirayo, né? Porque é a única pessoa que eu vou. Eu falo. E digo pra eles: sim. Ele. Aí ele não acalmou-os. Eles olham pra caravana? Eles só querem ir embora. Pra caravana? E olha, eu acho que eles não vão se dar bem com o. Talvez se dêem sim, talvez eles façam uma matilha que ninguém nunca viu antes. Você não sabe disso. Nós temos ursos, temos um lobo das neves, temos várias coisas legais. Escorpiões de cristal. Cristal. Provavelmente vamos ter porcos também. Eu vou guardando a espada, vou ignorando a conversa e percebo que tem uma escada e estou subindo ela, ignorando completamente a chest ali atrás. É uma chest mesmo ali atrás? Ela é até targetável. Uia! Que foda! Não, peraí, você volta aqui, você não vai ignorar esse mapa, não. Tá subindo a escada. Tem um chest pra clicar. Pode clicar na escada, se quiser. Mas eu quero... Eita, dá pra clicar na escada também. Uau. Uau. O verdadeiro foi embora, levou a luz. Ah, maldito, velho. Tem magia nessa... Vaynerd. Coisa, cara. Vaynerd, você eu sobe. Eu sei, eu tô vendo. Escrever a sala pra você é a B12. Eu não consigo ver o Vaynerd. Subiu, ele foi se matar. Boa sorte, Vaynerd. O chão desta ampla câmara está repleto de sujeira e lixo por onde... Ai, meu Deus, tô fudido. Por onde nadam dezenas de baratas e ratos, com mais de uma dúzia de porcos. Uma mesa enorme se levanta precariamente sobre o lixo, segurando restos pútridos de um enorme banquete, com a bandeja de prata manchada, incluindo uma cabeça de porco meio devorada, com uma mão humana enfiada em sua boca, olhando de soslaio para fora de centro da possível refeição. Numerosos troféus de guerra estão pendurados nas paredes, enquanto inúmeras armas enferrujadas estão penduradas em ganchos no teto. As escadas de pedra continuam a subir no canto sudoeste. Então elas continuam subindo pra cima, né? Mas, quando você chega aí, você vê alguns daqueles goblins que vocês estão acostumados a enfrentar, né? Aqueles goblins que costumam enfrentar, os Vetsherry Blossom, que são esses caras aqui. Tem o que parece ser uma tropa de hobgoblins ali em cima. Tipo, então é um monte de hobgoblins fracos, igual que eles inventaram, só que eles são organizados de maneira a formar um exércitozinho um pouco mais eficiente. E, ao fundo, você vê essa criatura hedionda. Agora é a hora que a gente faz o inverso, a gente faz o Vener de descer e aí fica esperando eles descerem de um em um. Nossa, sim. Tipo, é um hobgoblin também. Uau. Ele tá segurando um porquinho vivo na mão, em que ele tava prestes a enfiar na boca viva, e ele fazia... Ele pronto pra enfiar o porco na mão, assim, na boca. Ele tem uma língua comprida, bastante proporcional ao corpo dele. E ele tem uma capa feita de couro dado. E ele, assim que você sobe, Vaynerd, ele aponta pra você esse Great Axe dele e fala: vejo que veio até minha corte prestar seus respeitos, humano. Ajoelhe-se perante Boku Futatsu, o Shogun Suino, e mostre seus respeitos à grande deusa Monosacarídeo. Monosacaru. Ou... E darei de comer aos meus porcos. De repente vocês ouvem a voz do Vaynerd vindo lá da escada. Ó, grande
Como é que é? Shogun dos porcos. Porco Shogun. Eu escuto isso, eu faço uma face palm lá embaixo, que eu não acredito que o Bernard fez isso mesmo. Trago notícias do mundo de cima. Pois bem, diga! As ariranhas foram destruídas. E quem acabou com as terríveis aranhas que nos atormentam há gerações? Aventureiros vios que se encontram aqui embaixo. Velho, eu vou matar o Venda. Ele olha vocês assim. Subam até aqui! Irei lhes recompensar. Participando do meu banquete comigo. Venham! Aquela ranço do estômago. Não, obrigado. Eu fui. Eu tô com o episódio de hoje é para falar sobre veganos. Porque às vezes devemos realmente escutá-los. Cara, e vocês sobem aí e vocês veem esse cena bizonha aí, tipo, basicamente é essa criatura aí comendo um porquinho vivo. Vocês chegam todos aí e ele, tipo, fala pra vocês: sirvam-se! Podem comer do meu banquete. Vocês são bem-vindos aqui. Derrotaram as terríveis criaturas que nos assolam. Caio. Tenho certeza que Monosakaru estará feliz. Eu tô olhando pra Zandalude pra ver se ela não tá vendo nenhuma pétala de rosa. É, eu tô procurando alguma pétala da cerejeira e eu também tô procurando traços da bonsaizinha. Cara, vocês não percebem nada que pode parecer uma bonsai e você não vê as pétalas de sakura do seu arco. Ele parece ser um hobgoblin. Talvez um hobgoblin mais forte, mas ainda assim um hobgoblin. E... é, eu faço meio que assim que não pro Iori, assim, tipo, não tô vendo não, sabe? De repente, parece que ele começa a ouvir vozes. O quê? Não pode ser verdade? Ele fala sozinho. Oh, grandiosa Monosakaru. É isso que queres de mim? Não se preocupe, minha grande deusa imortal e criadora. Eu exterminarei esses vermes malditos que ousaram matar os meus súditos e meus porcos. Vocês acabaram com minhas cozinheiras? Como pode tão vil ação sair impune? Olha, em nossa defesa, a gente só matou um porco, o outro se suicidou. Ela levanta, ele levanta assim o machado e fala: droga. Monosakaru, me empreste suas forças! Acabe com os intrusos! Que bom de vocês estarem aqui em cima. Eu vou matar você na primeira chance que eu tiver. Ainda odeio humano, primordialmente. Eu sei. Com motivo. Com motivo? Tá vendo o que eles fazem com a gente? Pode rolar a iniciativa? Deixa eu lá. E lá vamos nós. Rolando baixo, porque o ódio ao Vaynard é maior. O que adianta ter mais 8 de iniciativa? Agora você entende minha dor, Max. Já todos rolaram? Falta tá alguém. Falando o quê, Peppa? Você rolou um 20. O Fox sim, não. Mas eu tô falando da campanha de hoje à tarde. Ele se pega pela música, né? Eu vou desabilitar isso aqui. Oh, deixa eu desligar minha tochinha, eu já tô do lado do Vayner. Senhor Shogun, por acaso você é um general daqui, da Monosakaridio ou não? Ou alguém importante? Monosakaru é minha deusa, e eu a sirvo. Ah, você que comanda aqui, né? Eu comando o Vale dos Porcos. Eu sou o Shogun Suino. O que tem e lá aqui pra é meu lar. Vale dos Cobras? Lá pra cima existem outras áreas sob controle de Monosakaru, a grandiosa. Vamos! Extermine-os! Tá bom. Primeira gira este carinha aqui, né? Cara, ele corre até você, Zandaluri, e te bate com uma Morningstar. Ah,
Boa. Acertei. Não sei se eu confirmei, acho que não. Deixa eu achar. Não. Não, não confirmei. Então o dano foi só... Só dar o apply no damage aí, foi só 8. Não foi grande coisa não. Sua vez, Elinor. Dá 5 de dano usando a Lure e... Vaynerd. Beleza, muito obrigada. Imagina. Beleza. Vez esse cara aqui. Calma, foi só minha free action. Oh, sorry. Eu tô procurando aqui porque eu tô perdido. Agora eu não lembro onde... Ah, tá aqui. E aí? Plim. Uau. Blessing of Favor. Oh, essa magia é bom. Sim. Todo turno pode escolher esses bônus aí. Magia é muito boa. Uhum. Beleza. Então, cada um pode escolher esses bônus aí no começo dos seus turnos. Com esses bônus aí. Bem, agora é a vez desse carinha aqui. Deixa eu só tirar essa régua aqui pra frente. Ele vem até você, Elinor, e te bate também com a Morningstar. Acertei? Acertou. 10 de dano. Ele te enfia a Morningstar nos seus pelos felpudos, danificando seus pelos hidratados com L'Oreal. Bem, vez esse cara aqui, ele corre até você, Vaynerd. Dá uma investida e te ataca com a Morningstar dele. Mas hoje ataque após dar investida. Mas você apenas abaixa e esquiva. Foi ridículo esse ataque. Pera, que eu ataquei com o Shogun Fluindo. É ele mesmo. Peraí. 5? What the fuck? Tem menos 16 aqui, peraí. Nossa. Bem, com mais 16 aí que tem esse menos aí, eu iria para 20 e poucos. Acho que tá errado ainda, mas eu tive que ter errado na ficha dele. Por que tem menos 16 attack and roll aqui, cara? Vou rolar um ataque só pra ver se tá certo, tá? Ataque, mais 5 strength, mais 1 reset bônus. Por aqui não tá, não tá certo não. Não tem coisa errada aqui ainda. Mas eu vejo isso. Mas eu já errei esse ataque, não se preocupem com isso. Sua vez, Vaynerd. Ok. Com uma swift action, eu... rezo pros deuses. E... Divine Favor. Jesus, como ele é feio. E vou usar o bônus de um ataque extra contra o Shogun. Beleza. Beleza, você acertou o golpe e confirmou. Acertou tudo, na verdade. Tenho nada de especial aqui de RD. Cara, e você bate nele com bastante violência e tipo, vai ser os golpes bastante certeiros nele. Tá bem machucado. Sua vez, Yuri. Caio. O que é uma trupe? Tipo uma sorte. Sua voz tá super baixa, pá. Ah, tá legal. Sim, é tipo uma swarm.
Tá. Tá baixo pra todo mundo? Pra mim tá ótimo, tá agora. Agora melhorou. Tá. É tipo assim, então ela é imune a efeito mental, essas coisas tudo, né? Ou não? Eu acho que sim. Tá. Quer saber? Road Monster no boss aí. Oh, se bem que o Shogun já tá morrendo, né? Sim. Não é grande coisa, não. Ah, quer saber? Isso é mágico, né? Você estende os dedos pra frente e seus dedos saem mísseis mágicos em direção à criatura. Olha, crítico no míssel mágico. Não foi quanto? Podia, 13? Né? 13. Cara, ele tá quase morto. Quase morto. Vez das tropas. Cara, elas vêm até aqui. E elas causam dano em todo mundo na área, menos os aliados deles. Então, causam dano no Energy, Zandaluri e Yori. Vocês tomam 11 de dano. Tipo, esquece o ataque, tá? Trupa, só causa dano mesmo. A Mirai leva também? Agora tem reach, todo mundo ataca. Acerta todo mundo. Você tem reach de 5 feats, legal. Então, todo mundo acerta. Todo mundo toma 5 aí. Foi legal, tá? Toma 11, desculpa. Isso. Oh. E eles andam aí e batem em vocês, tipo... É um monte de hobgoblin atacando vocês com tudo que eles podem, sabe? Tipo, atacando com arma, com um pedaço de porco e tal, blá, blá, blá. Tipo, batendo vocês aí com violência. Só vendo da Luri. Ok, eu posso dar um passo de ajuste pra poder bater, porque eu não gero mais ataque de oportunidade. Eu não gero mais, eu acho. Beleza, então só vou atacar. Eu vou tirar esse cara daqui só pra... Quem tomou 62 de dano? Rafael. Ah, eu só queria... por que que... Não sei, eu queria adicionar 6 de dano que me deram sem querer. Ah, meu Deus, qual que tava minha vida antes? Agora, mais 72 aí. Mais 62 aí, é mais fácil. Obrigado. Aí, eu vou dar um full ataque e como Blessing of Fervor eu vou dar o single ataque depois, tudo bem? Beleza, só marcar o rate se você quiser. Funciona também. Ah, beleza. Esse aqui, quem você começou atacando? Nossa senhora. Né, Jesus amado, que é isso? Que absurdo. Por favor, que não tenha sido eu, que não tenha sido eu, que não tenha sido eu. Agora você pede, né? Agora você pede. Beleza, fala a ordem. Fala a ordem. Vou começar atacando esse que já tá machucado aí na frente. Segundo Swine morreu. Aí vou, sei lá, atacar o que tá ali na Elinor. Olha, tirando os dois críticos, o resto não me acerta. Ah, não acerta? Eu tenho mais 8 contra humanos. Esquece. Não, todos os tiros você matou da Elinor por, assim, muito pouco, sabe? Por um nadinha de nada, mas você matou da Elinor. Beleza. É essa a minha ação. Talvez, Mirai. E você vê o Shogun Soino sendo destruído pelas flechas de Zandaluri e pela espada de Vaynerd. Eu faço uma acrobacia só pra sair de cima, porque teoricamente o Swarm tá dentro da gente, né? Uhum. Então eu corri lá pro fundo. E ataco esse que ficou o gato pingado ali. Você... E... Tome dano. Ele tá vivo, né? Tá vivo ainda. Então eu vou fazer uma nova de trick. Ui! Vizinho. Foi pro chão. E agora é um dano, mas é sem ataque furtivo, então é menos dano. Você salta por aí, faz um golpe nele bastante violento. Tipo, acerta ele com tudo. Tipo, derruba ele no chão e bate ele de novo. Tá bem machucado. Eu só ia dizer que... ele tá com menos 4 no ataque. Beleza, ele te ataca com o negócio dele.
Tem menos 4 aí, então foi 24. Te pega? Não. Ele tá no chão também, ele tem penalidade de 4. É verdade. Tem menos 4 no chão, tem menos 8. Cara, ele só levanta a espada e mexe ela no mar inutilmente. Se bem que eu acho que tá no chão, já deve estar contado nesse valor que eu rolei. Acho que tá sim. A princípio. Então foi 24. Sim, sim, sim. A Mirai ganha um furtivo de CA, então ela tá alto o CA dela nessa rodada. Bem, vez esse cara aqui que tá vivo ainda, ele atacar vocês, Andaluri. De dar um full ataque de Morningstar. Ah, maldita! Teve um 20 aí. Quantas suas CA, Andaluri? 29. Beleza, eu acertei um golpe e causei 12 de dano. Dá o apply lá do primeiro. Só o apply, não o apply critical. Beleza. Por um, não aplicou o crítico. Parabéns. Sim. Sua vez, Elinor. Todo mundo me dá 5 de dano aí. Então, todo mundo cura 5 e ela toma 20 de dano. Pá! As dores de vocês diminuem enquanto a ursa fecha os olhos e absorve a dor de vocês. É, eu não consigo excluir a tropa, né, no channel. Não, dá pra dar target neles, sim. Eles são vida cheia, de qualquer forma. Então, eles nem levaram dano ainda. Mas eles ganham por níveis temporários? Não, porque não é... Não é magia. Já que ninguém bateu neles ainda, eu vou curar eles. Mas eu não vou curar nenhum dos... Hobgoblins. Beleza. Sim, eu só tô procurando aqui. Então curem aí esse valor aí. Vou botar play. Ó. Nossa, pera. Apply isso aí. O Yuri de repente subiu a escada e desceu a escada, sem querer. Esse cara é perigoso, cuidado. Sua vez, Vaynerd. Sobrou dois desses caras e a tropa ainda inteira. Então, eu começo atacando. Esse cara, atacar a tropa, eu posso atacar ela normalmente com arma, né? Não é que nem pode, isso. Pode, pode. Beleza. Você tacou qual primeiro? De cima? O de cima, o que tá na frente da Zandalu. Beleza. Acertou. Acertou. Nossa, deixa eu... como você tem vida? Deixa eu tirar aqui, que tem uma vida a mais dele, que não tá. Que tá errado. Ele tá quase morto. Mas foi essa a minha ação. Sua vez, Yuri. Ah, missão mágica no que tá quase morto. Caralho, 21 de dano. Matou. E você sai as mãos e destrói ele com o seu míssil mágico. Cara, ninguém me deixa dar last hit nessa merda. Beleza. Bem, em vez da tropa, ela vai atacar todo mundo, menos a Mirai, que tá longe, tá? Só vou usar o ataque de trupe aqui. Então todo mundo toma este dano aí que vai aparecer, que foi 13. Menos a Mirai. E eles vão se bater em vocês com um pedaço de pau, com um pedaço de porco, morder vocês. É aquela confusão de hobgoblins atacando vocês. Sua vez, Andaluri. Eita, hein? Vamos lá. Eu vou começar no que tá mais machucado e depois... Não, ataca só a tropa, acho que é mais fácil. Tá, ataca tudo na tropa. Mas você começa a disparar flechas na tropa. Cada flecha que você dá, você mata tipo uma pessoa da tropa, sabe? Aí você dá tiro suficiente pra tropa se debandar, basicamente. E a tropa se debanda, você sabe? Vem cada um pra um lado e tal, desesperado correndo, aqueles goblins morrendo enquanto a Lulia tira flechas. E sua vez, Mirayo. Ok. Vou finalizar o cochado.
macaqueira de novo nele. Pula de um lado pro outro e enfia sua cookie na criatura. E mata ele. Sofro minha cookie mais um. Você matou a Mirai. Cara, mas tá errada. É a ação especial do Hobgoblin. Aí, cadê? Não sofre ele não. Por causa que eu tava tentando entender por que ele tá marcado duas vezes meu buff. Pode ser porque eu atualizei o jogo aí, ficou. Uhum. É só desmarcar e marcar de novo que ele acerta. Eu fiz isso e ele não fez, ó. Eita. É bug, cara, porque eu atualizei o jogo e ele bugou alguma coisa. É. Por que você tá se curando e saindo sua cura? Porque na verdade eu tô ganhando e perdendo destreza. Porque o meu. Destreza. Desculpa, porque os meus bônus de raça, eles são. Um deles é maleável. Beleza. Vocês matam aí, né, o Shogun. Tem uma escada que sobe, que eu acho que ela tá liberada pra subir, não tenho certeza. Tá, tá sim. Eu fui clicar no Yor uma vez e eu acabei subindo. Antes disso, só um minutinho. Alguém apagou minha luz. Já que a luz não subiu. Curem-se, pessoas. Nossa, 30. Obrigada, Elinor. Né? Esse é aqueles que tem bônus de vida temporário ou não? Não. Tá. Imagina. Temos que ver dois baúzinhos agora. E os loots dos caras também, né? Você pode lootear todo mundo aí, à vontade. Eu acho. Oi, bicha do povo, aí tá lá. Você acha uma colher de porco? Uma concha de porco? Uma panelinha de porco? Cadê o... Não, não tô conseguindo abrir eles atualmente. Ah, não tá funcionando essa situação. Deixa eu tentar mudar aqui. Pior que o Shogun dos Porcos é estilo. Talvez agora tenha funcionado. Talvez. Não, tem que ir um por um. Ai, ai. Eu não sei lutear eles, eu não sei. Eles têm os itens legais até. Eu já cantaram esse galera antes, já sabem o que eles têm, de maneira geral. Cadê o Shogun dos Porcos? Eu não achei ele. Clica no Shogun, esse é o Shogun. Esse aqui é o Shogun? Ah, é, o Shogun tá debaixo de alguém. Cara, eu não tô achando o Shogun. O Shogun tá ali no canto direito. Tem esse aqui, mas eu não sei. Ah, se esse aqui, tá. Ele tem já tirei. Sal, acho. Não, não tem não. O Shogun tá aqui em cima. Ah, eu só consigo fazer itens do Shogun, então. Ó. Consegue ver o itens do Shogun agora? Agora eu mudei o nome dele, fica mais fácil. Eu acho que eu só consigo ver os do Shogun, na verdade. É, eu também só consigo ver os do Shogun e eu não consigo tirar os itens. Esse negócio que quebrou essa situação aqui, peraí. Bem, depois eu conserto isso aqui, de qualquer forma.
Tem alguma coisa que vocês querem daqui do Shogun? Algo já pra usar? Tem alguns itens bons até. Não sei. Talvez eu compre esse Shogun de Gol se ninguém tiver nada melhor, mas... Tem um Blast de Força mais 4, não sei se tipo, do Energy é melhor que isso. Ou das Nalures, dois precisam. Tem um Cloak Resistência mais 4, que também é bom. O Cloak pode ser hoje, mas tá sujo. E é um Cloak feito de porco, sabe essa capa que ele tá usando? De couro de porco. Esse é o Cloak Force Resistance dele. É um Cloak de couro de porco. Bonito. Não, meu filho é Dexterity. Eu prefiro morrer com honra. O Yori tem prestidigitation pra poder limpar as coisas, pelo menos? Tem. Dura uma hora. Ainda continua sendo de porco, mas limpar dá. É, não vai deixar de ser o que é, né? E nem se ia ter sido usado por quem usou, não é verdade? É. Mas então. Aliás, e a chest lá embaixo? Que por causa de uns e outros aí, e olha pro Vaynerd, a gente não conseguiu olhar. Tá lá embaixo ainda. Acho que vocês conseguem acessar agora as coisas, gente. Ah, tá. Tá, abriu. Vaynerd foi possuído pelo espírito do Leroy Jenkins. Não, Vaynerd foi possuído pelo espírito de puta que pariu, não coloquem mais gente nessa caravana. Ele quase saiu da caravana. Pensa nisso. Max, você tá pegando os itens? Esses baús aqui, ó. Acho que você consegue agora, não consegue? O de baixo eu não mexi ainda, obviamente, mas... O baixo acho que não tem nada. Eu não consigo abrir os baús, na verdade, também, mas... Não sei se tem como. Tem que dar permissão pra vocês. Não devia ter que dar permissão pra cada coisa desse jeito. Não faz muito sentido. Pera aí. Devia ser mais fácil isso. Pode ser que não tá funcionando direito, porque eu atualizei, né? Ó, o baú de cima... Vocês estão com permissão agora. O Jared acabou de entrar na mesa, sabe? Ele é só um... Ele tem umas armas de pedra, não tem nada interessante neles. Mas agora o baú aí de cima deve estar aberto, abrível. E o baú aqui embaixo também. Ah, os baús, se vocês quiserem, tem um botãozinho chamado Convert to Coins. Você pode clicar nele lá em cima que transforma eles em dinheiro. Talvez vocês não possam clicar, talvez eu possa fazer isso pra vocês, no caso. Conseguem acessar os baús agora? Uhum. Eu consegui pegar o baú aqui embaixo. Conseguiu? Consegui, tô pegando. Beleza. É o gigante, aí não tem nada. Essa galera aí tem literalmente nada. Ó, oh, uma caixa de prata com dentes de Hobgoblin. É, o baú aí em cima tem uma figurina de dragão, uma estátua de dragão, feita de ouro em bronze. Né, uma caixa de prata contendo dentes de hobgoblins. Uma que eles guardam quando cai dente de leite deles? Exatamente. Uma kukri folheada a ouro decorada com figuras... Não consigo ler. Com figuras... Mostrando... herons, né, aqueles servos sendo decapitados. E... Fine Silver and Copper Candle Holders. Basicamente, candelabros de silver e cobre. É o que tem aí em cima. E duas vezes. Então, Caio, eu consegui dar loot no baú, mas eu não consigo dar loot nos inimigos. Abre a ficha em vez de abrir o negócio de loot. Todos eles? É, eu consigo ver a ficha dele, eu posso ir pro inventário e ver o que tem. Mas eu tô vendo a ficha, realmente. Mas todos eles? Como que tá a situação? Aparentemente sim. Eles não são uma caixa, eles são os monstros mesmos, como se fosse um personagem. Tenta agora. Vê tudo. Tenta qual? Acho que tanto faz. Por enquanto é a mesma coisa pra mim. Consegue ver todas as skills, todas as habilidades deles. É bugado, eu consigo acessar. O 8 eu consegui agora. Ah... O... Hobgoblin 8? É, o 8. Às vezes é porque já tava salvo na memória que você tava na janelinha de inventário. É possível. A princípio eram pra estar todas acessíveis agora nessa ficha. A princípio, né?
Tá funcionando, eu acho. O Vaynerd tá tirando as coisas deles. Tinha um botão que eu acho que não tá funcionando mais, é. O botão não tá funcionando mais. Que convertia todas as criaturas mortas pra essa ficha aí. É, então, mas só funcionou só o 8. O chefe, o 9 e o que tá aqui em cima, que é o 7, não funcionou não. Tá, vou ter que provavelmente mudar esse esquema aí. O chefe... E a tropa, se a tropa tinha alguma coisa também não... Não, a tropa não transformei não, porque a tropa realmente não tá em nada. Cara, o chefe é pra tá tudo luteável também. Ele tá igual, tá idêntico o outro. Não. Vou dar um F5 aqui. Beleza, pode ser uma boa solução. E o capacetezinho do chefe é bom. Eu sei que tem um botão lá de converter tudo pra dinheiro. Passou isso apenas com ouro, gente. O item mágico eu não garanto que o preço tá certo, não. O capacetezinho do chefe, você ganha, pelo que eu vi aqui, mais um de deflexão. E dinheiro de sacrofinho de porco, muito bom. E quando você leva um crítico, você pode gastar uma ação pra negar o crítico. Eu esqueci de fazer isso. Ele levou acho que uns dois críticos do Reinhardt. Só que uma vez só, essa habilidade. Depois que ela foi usada, o item vira só mais um de deflexão. Tá, que bom, funcionou que você usar. Certo. Funcionou do Butofutotsu. Nossa, mais 4 a cloak dele. Jesus. Né? A gente vai ter que levar essa capa e dar um, sabe? Uma ajeitada nela, porque... Pra ajeitada, você quer dizer vender. Vender e comprar outra, porque não sei. Eu sei que o bônus é bom, mas não dá. Não é? Pera aí, gente, eu tenho que tirar um gato de trás do meu monitor. É? Ela entra atrás do meu monitor e um dos monitores desliga. Eita. E a preguiça agora é de voltar lá e pegar dos outros monstros. Que o problema é que tem que ser um por um. E eu tenho que pegar o loot pra mim primeiro. Pra depois passar o loot pro loot de vocês. Tipo, os lobgoblins normais, cara, vocês não vão nem lootar eles, não tem nada, sabe? Tipo, que vale a pena. Os outros lobgoblins você pega o Masterwork e tal, arma mais um. Aí se vale a pena pegar, eu posso passar pra gente de vocês automaticamente, eu acho. Querem que eu faça isso? Pode ser. Por Deixa favor. Eu ver como que eu vou fazer isso? Eu posso falar pro... Kai, você não sei se tem como criar um sei lá, uma bag of alguma coisa. Já tem. Já tem. Você não consegue, tipo, você mesmo, sei lá, jogar pra tudo dentro dela, não sei. Não faça isso, Kai. Apenas me diga quantos tem ali fora. Quantos Wither eles gostam? 3, 4, 5, 6. É só somar aí a quantidade, né? É mais fácil. É. E todos eles tinham a mesma coisa, né? Sim, sim. Dá até se você quiser, tipo, fazer mais fácil esse negócio aí, deletar as que estão duplicadas aí, deixar o mais. Exatamente o que eu tô fazendo. Perfeito, perfeito. Jesus, como tem flecha. As da Luri gastam uns 300 flechas aí. Não é? Tem que ir repondo. As flechas eu posso pegar, divido com o Vaynerd. Ei, mas eu queria compartilhar que eu achei massa. Eu queria ver. As da Luri podem atacar. Confirma pra mim, eles têm um Masterwork Heavy Wooden Shield de todos eles, né? Sim. Beleza. Masterwork Heavy Wooden Shield, Morningstar mais um, Punch Longbow, um Masterwork do Maru, poção de cura ferimentos leves e flechas.
Vai dar um bom dinheiro nessa dungeon, eu acho. Beleza, se o resto das pessoas quiserem continuar, eu vou ajeitando isso aqui. Beleza. Vocês pegaram... por causa do horário. Eu acho que a gente pode só passar pra, pra próxima etapa e a gente para. Vou pegar esse loot aqui de cima, só acho, o tesouro da B12. Ah, o baú de cima, né? Isso. Não é nada muito demais não, mas tem umas coisinhas aí. E aí depois disso tem essa escada aí que sobe. Bem, essa escada, ela sobe literalmente pra cima da, da parte mais alta, né, da, da, da dessa construção aí. E, tipo, tem basicamente uma pequena rampinha que liga essa construção até a parede ao lado direito de vocês aí. Então vocês sobem aí, aí todos aí pra cima. E seguem em direção a essa rampinha aí. Pra que... se passando por cima dessa, da, desse vale aí, vem os porcos lá embaixo, se chafurdando na lama e tal. Eu vou fazendo scout aqui. Você vai. Você tá basicamente por cima da, da, da ponte aí, sabe? Só vendo tudo em volta de vocês. E vocês chegam nessa outra escadinha aí. Eu gostei dessas escadinhas. Muito foda as escadinhas, parabéns. Pera, agora me dá de mapa. Nossa, essa escadinha era boa. Não, eu cliquei na escadinha de novo. Sim, eu fiz isso umas duas vezes, porque... por causa do token. Você tem que pegar o token pela bordinha. Caio, eu cliquei na escada agora e eu sumi. Eu não tô... eu tô no mapa antigo, mas eu não tô no lugar nenhum. Você voltou. Voltei, voltei. Obrigado. E vocês sobem, né? Basicamente, a... as escadinhas. Eu acho que falta alguém aqui ainda. Ah, a Mirai tá caindo. Alto que tá. É, Vaynerd tá andando com uma Bag of Holding aberta na frente, mexendo nas coisas. A luz chegou. Eu só vou descrever essa sala aqui pra vocês. Tem barulho de água. O rugido trovejante de outra cachoeira enche esta câmara. A água cai de um rio subterrâneo, cerca de 30 metros acima do norte, ao norte, mergulhando em um lago profundo e frio. Do outro lado do lago, há uma pagoda distorcida, esculpida com as formas de animais retorcidos, como se zombasse da pagoda do outro dia acima. Uma ponte levadiça recolhida pende-se em frente da pagoda. Cara, basicamente, podem andar, andar sem medo, pra vocês verem a sala. Tipo, tem um rio aí, tá vendo? Tipo, outro rio igual ao de cima, basicamente. E aí tem uma pagoda, né, uma outra construção, tipo, só que ela tá meio que saindo da montanha e voltando pra montanha, sabe? Uma pagoda meio que... como se tivesse encravada na montanha. E ela se parece com a pagoda lá de cima. Acho que a Zandaria entrou dentro do negócio. Peraí, isso não podia. Não. Foi sem querer, eu tô presa. Ela é muito tirei scout. Você. Tirei você. Não sei como você conseguiu fazer isso. Eu não sei, eu tava andando aí, ela atravessou a parede e fui puxar ela lá pra dentro. Basicamente, é uma pagoda que ela parece a pagoda de cima, só que ela é meio distorcida, sabe? A de cima tem vários símbolos de animais, desenhos na parede. Aqui os animais são meio, tipo, doentios, meio caóticos, meio malignos, sabe? Você vê aqueles animais com cabeça demoníaca, esculpida na parede. E tem o que parece ser uma ponte levadiça aqui na frente. E ela tá levantada, né? Ela tá pra cima. Ela não tá de lado, assim, na verdade. Ela tá, tipo, pra cima na ponte. Mas eu não consegui deixar ela assim, né? Então, alguma coisa ali pode fazer ela descer. E vocês notam que dentro dessa pagoda tem movimentos. Então, a talvez tenha coisa lá dentro. É a Zandaluri. Né? Mas, devido ao horário, paramos por aqui. Valeu, pessoal que nos acompanhou hoje. Obrigado pelo raid, pessoal do Geek RPG. Valeu mesmo. Obrigadão. Não sei se alguém que veio na raid tá aqui agora. Obrigado por ter nos acompanhado hoje.
Estamos aqui agora na segunda, no segundo nível dessa dungeon gigante. O segundo nível é menor que o primeiro, eu acho. E não tem tanto porco, felizmente. E vamos parando por aqui. Agradecer ao Fox pelos mapas, né? Que refez aí pra gente. Esse mapa também é trabalho do Fox. E... parabéns, Fox. Ficou sensacional. Muito bom. Paramos por aqui, gente. Muito obrigado e até a próxima. Falou, boa noite. Boa noite, falou, gente. Valeu. Amanhã tem jogo, né, Max? Boa noite. Amanhã tem jogo. Amanhã tem The Fluência com o Peppa mestrando. Ah, é com o Peppa, beleza. Amanhã vocês vão zerar a Elinor na... trocando a pele de urso e colocando a pele de Jane para mestrar para vocês. Isso, a gente. Falou, boa noite. Boa noite. Boa noite.